Este é mais um programa do Grupo 45 Minutos. Desde 2014, um podcast feito no Nordeste para o Nordeste. Estamos disponíveis em todas as plataformas. Assine o nosso feed no Spotify, no Podcasts da Apple, no Google Podcasts e no Deezer. Para nos seguir nas redes sociais, @podcast45, no Twitter e no Instagram. E se quiser debater os assuntos do programa com a gente no WhatsApp, é só entrar no grupo do Clube 45, apoia.se/podcast45. Muito obrigado pela escolha e pela confiança. Começando mais um álbum da Copa, eu sou Celso Ishigami e estou aqui com o Fred Figueroa, com o Vitor Aguiar, com o Pedro Maranhão e com o maestro Cássio Zico. Agora sim, foi uma pegadinha, velho, porque eu chamo na ordem dos quadros. Enquanto eu estava chamando, relógio, nosso diretor estava fazendo aquela brincadeira que a galera faz no mercado da Turquia, essa brincadeira do copo e da Turquia, né, velho? Como se a turma não fizesse isso no interior do estado e todo o centro da cidade. Era Maestro para um lado, Fred para o outro, Pedro para um lado, Vitor para o outro. Eu doidinho aqui, mas consegui apresentar a turma e vou acrescentar que daqui a pouco a gente deve ganhar também a companhia de José Pacini. É isso, né, galera? Como é que vocês estão? Vivos? Eu assim, acho que a galera deve estar percebendo que eu estou meio rouco e a consequência do segundo gol do Brasil ontem. Afinal, hoje, Caio, meu filho, falou: papai, ontem você gritou tão alto que quase que eu tive um troço. O Richarlison abalou as estruturas no Brasil. Foi foda. Mas é isso, bicho. A gente está aqui, tá, reunido para falar do sexto dia do Mundial. Tá? Dia que também vai estar diretamente conectado com os acontecimentos aí do dia anterior, do quinto dia, né? Afinal de contas, a gente está falando do dia seguinte a uma vitória do Brasil, uma vitória muito contundente, por falta de uma palavra melhor que eu lembre agora, mas também a consequência, na sequência aí desse dia que teve a preocupação com as lesões de Neymar e Danilo, tá? E no programa de ontem, inclusive, a gente chegou a tratar como algo que indicava ser algo de menor gravidade, né? A gente fala, pô, tendência que se tivesse uma final agora, talvez ele já jogasse, e talvez até fosse, tá? Talvez até realmente fosse. Se fosse uma final agora, talvez os dois entrassem em campo, mas não sei. A gente viu hoje, para mim, a declaração do médico da seleção trouxe uma gravidade maior do que eu imaginava, tratando a lesão ligamentar nos dois casos como algo já constatado, e isso faz com que não seja uma recuperação tão simples, né? Na declaração oficial, ele fala em tentar recuperar os atletas para essa competição, dando a entender que isso pode não acontecer, mas a impressão que eu tive é que realmente em algum momento o Brasil vai poder voltar a contar com o Neymar e com o Danilo. Queria a opinião de vocês e a análise que vocês fazem disso aqui, antes de a gente falar sobre alternativas, opções para substituição. Vamos focar aí na questão das lesões. Celso, eu acho o seguinte, que se a final fosse segunda-feira, os dois jogariam. Se as oitavas de final fossem segunda-feira, os dois não jogariam. Porque eu acho que a situação é o seguinte, dá para ir para um sacrifício, não dá para ir para três sacrifícios, porque vai agravar a situação que ali já está. E, de certa forma, volta um pouco para o debate que a gente teve ontem, né? Que é um debate de que o Brasil tem uma condição em que a classificação é absolutamente provável, e você tem aí pelo menos 10 dias, eu não olhei exatamente quando o Brasil jogaria as oitavas de final, vou olhar aqui, mas você tem aí um tempo, né, que dá para você ter um avanço significativo nos dois casos, né? Seja uma lesão muscular, que costuma ser ali 2 semanas, né? Mas ao que parece Danilo controlou, então não teve abertura, deve ser algo que você consegue conter,
E a lesão do Neymar, né, que é um pouco mais grave do que uma entorse, mas que para jogador desse nível, eles são muito mais acostumados do que a gente imagina a jogar com tamanha restrição, né? Ô Fred, Então, eu só só, e uma. só para trazer informação, Celso, o Brasil joga as oitavas de finais, estão marcadas para o dia 6 de dezembro, tá? É uma terça-feira. Então, assim, aquilo, os 10 dias que eu falei mesmo, é um Só. tempo Não, foi bom. bem, foi bem, foi bem. É, só uma observação para você seguir, Fred. Eu estava até conferindo, porque eu também achava que Danilo tinha saído por alguma questão muscular, mas pelo que eu Mas vi, foi tornozelo também, né? é tornozelo também. Também É são isso. Aí eu vi aqui. duas lesões de trauma, duas lesões de tornozelo, pelo que eu entendi, é de Neymar um pouco mais grave. É, mas vamos seguir aqui com a análise sobre as lesões para depois a gente falar sobre o peso da ausência e as possíveis alternativas, né? Claro que a gente já tratou disso um pouco ontem também, mas sempre bom trazer uma nova visão. Você já tinha completado, Fred? Já, né? Não, basicamente é isso. 10 dias, né, fazendo essa correção que Danilo, de fato, eu trouxe a visão de ontem, né, e não atualizei com a questão do tornozelo. Mas, assim, eu acho que é até mais seguro, digamos assim, porque a lesão muscular fica ali perseguindo, né. Mas é isso, né. Não são 15 dias seria o ideal, aí você já pensaria nas quartas de final. Mas eu acredito que tem uma chance, sim, de recuperar e ter em campo nas oitavas. Eu acho que, assim, Denilson falou no, na Cazé, né, que recebeu a informação lá de dentro de que eles correriam o risco de não jogar a Copa. Mas, assim, o risco sempre vai existir. Mas, na minha visão, ninguém aqui é especialista, nada, mas pelo que a gente acompanha de futebol, pelo perfil da lesão, como os dois jogadores saíram, os dois jogadores jogaram nesse estado, sendo a Copa do Mundo. Sendo a Copa do Mundo, onde o sacrifício, abre aspas, é aceitável, o jogador prefere jogar uma, duas partidas de Copa do Mundo e passar depois 20 dias no estaleiro, diferente do que se fosse um jogo por um campeonato de ponto corrido. Então, eu acho que esse desenho aí a gente deve ter, sim, os dois jogadores. Não sei se 100%, aí já são outras questões que a gente vai ter mais para frente, né? Se é 100%, como o time vai render sem eles, aí são outras questões que vêm depois. Boa. Maestro, Pedro, não sei se o maestro tem alguma coisa para falar, porque ele tirou o microfone do silencioso. Não, era. Que como está sendo a horinha aqui, eu posso deixar sendo mudo para não entrar os latidos. É só a diferença de estar em casa amarela, o cachorro relata, eu deixo no mudo para não ter o risco. Mas enfim, já que deu a palavra sobre esse assunto, é comum que você ter lesão em jogadores, infelizmente, mesmo sendo algo tão curto, uma campanha de título na Copa do Mundo são 7 jogos. Obviamente, a conta que você faz, você nunca faz uma conta de 3 jogos, você faz uma conta de 7 jogos. E você pega as campanhas do Brasil, campanha de outros campeões, sempre tem um lesionado, por vezes, um jogador principal. O Brasil já teve isso com Pelé, só para dar um exemplo assim: 62, joga o primeiro jogo, faz um gol e o Brasil joga sem Pelé. Então, assim, infelizmente acontece. Nesse caso, o que me chamou a atenção, não sei se já tinha sido falado aqui e tal, é que na hora que as lesões foram confirmadas, foi até Monique Danello, né, do TNT Esporte, que deu, aí depois a CBF confirmou, não sei se outro repórter tinha dado, mas tinha visto essa repórter falar, e depois a CBF confirmou, e o médico já deu o diagnóstico, nos dois casos, da lesão ligamentar. Pô. Eu não sei se vocês aqui, a galera no chat, na hora que eu ouvi, eu disse, meu irmão, aquela lesão de 3, 4, 5, 8 meses, tá ligado? Mas não foi Não, é rompimento. porque lesão ligamentar, quando Sim. é esse período, é joelho, né? Tornozelo é Não, diferente. não, mas aqui, eu sei, Celso, aqui foi falado assim, é isso que eu tô dizendo. Depois eu vi, tanto que o cara pode voltar na Copa, eu tô falando o susto na hora, eu tô descrevendo o susto que eu tive na hora da leitura, depois do anúncio de ser pô, ligação. Eu disse, porra, meu irmão. O cara sai assim, aí é muito grave. Depois aí você vai lendo, aí você vai vendo que a gravidade é menor, que é um inchaço, um entorse que pode voltar na Copa. Na Copa de 94, a Itália, para não dar só exemplo do Brasil, e até já lembraram aqui, no chat, Baresi chegou bem mal, jogou a final da Copa. Embora ele tenha perdido o pênalti, preciso lembrar que Romário diz que foi a marcação, pelo menos, Jogou muito, não a deixou o marcação mais Romário jogar. implacável, pelo menos naquela época, a marcação mais implacável que Romário disse ter tido. Foi de um cara que
Aí foi até foi o professor Aníbal que trouxe isso, até que parece que não tinha jogado a Copa por causa da lesão, sendo preparado. A Itália chegou na final e jogou a final. Então, assim, pela. Neymar é o camisa 10, mas foi justamente. Cássio, eu acho que o Baresi fez uma cirurgia dentro da Copa, tá? Se não me engano, ele chegou a fazer uma cirurgia. Artroscopia, exatamente. É a cirurgia de 15 dias, né? Isso, perfeito, perfeito. E foi, mas ainda assim, ele joga a Copa para fazer uma marcação implacável em Romário, que foi o bola de ouro daquela Copa e o melhor do mundo daquele ano. Então, assim, e foi Romário dizendo isso, que foi que teve a marcação implacável. Não foi outro comentarista, foi ninguém, foi o próprio jogador. E nesse caso, embora o Brasil tenha perdido camisa 10, mas perdeu de um setor, pô, é óbvio que com o Neymar seria muito mais fácil, seria muito melhor, não me entendam mal, pelo amor de Deus, mas é um setor que tem 9 jogadores, e embora a função do Neymar também tenha sido diferente, mas tem outros jogadores que podem fazer aquela diferença, Rodrigo fazendo aquela diferença, até Bruno Guimarães jogando por 2 passos atrás, ou o próprio Paquetá, com outro nível de qualidade, mas tem como fazer isso, porque tem outros jogadores de setores. Eu estou dizendo isso porque na hora das lesões, a minha preocupação maior foi com a de Danilo, mais do que a de Neymar, assim, os dois casos, considerando que pode voltar, que seria muito melhor que o Neymar, mas a de Danilo foi porque foi justamente naquela do debate de Daniel Alves, se vai ser Militão improvisado, se Militão for improvisado, pode ser até um problema dentro do grupo, porra, se tem um lateral reserva, como é que o cara não vai ser o substituto? Ao mesmo tempo, porra, já na segunda rodada, o jogador mais questionado da convocação já vai virar titular, mas é uma sinuca que o próprio Tite fez para ele, então agora ele, obviamente, ele tem um conhecimento, Tite que fez isso, agora ele resolve essa história, ele que Daniel Alves, torcer para Daniel Alves corresponder. Mas dessas lesões, torcer para que os jogadores voltem. E se eles voltarem mais para frente, assim, infelizmente acontece, é natural. Em campanhas de título, é natural que isso aconteça. É natural, de vez em quando, nem quando você perde um jogador, de vez em quando acontece de um jogador que é titular e tecnicamente ele não rende bem e acaba sendo substituído e o time vai bem. Nos últimos 2 títulos do Brasil, isso aconteceu. Sem ser por lesão, mas aconteceu. Aí não foi bem na primeira fase, entra Mazinho e o Brasil vai ser campeão. E em 2002 era Juninho Paulista. Aí Kleberson pega a titularidade, que era campeão brasileiro pelo Atlético Paranaense, e pega a titularidade. Então, assim, o time que começa, você pode até ter. É o time ideal, porra, é ótimo. No mundo ideal, é ótimo que o time vai até a final e seja o campeão. Mas, por N vezes, acontece daquele time que começa, ele vai sendo ajustado, seja por questão técnica, tática ou física, ao longo da campanha, mesmo sendo uma campanha tão curta. Então, o Brasil não está vivendo nada inédito. Assim, o foda é ter sido dose dupla na primeira rodada, mas, ao mesmo tempo, não foi uma lesão de ser cortado como o Benzema, que praticamente foi cortado. Nem foi cortado ainda. Benzema, na verdade, está na lista da França. E se a França for para o Benzema, pode até acontecer a mesma coisa, de repente até aparece na lista final. Mas não foram 2 jogadores do Brasil cortados, não estão fora da Copa. Pelo menos isso. Até porque seria muito ruim. Assim, acho que moralmente, dentro do grupo, seria muito ruim ter 2 jogadores cortados por lesão depois de uma estreia. Pedro, quero ouvir também a sua visão sobre essa confirmação das lesões de Neymar e Danilo. Então, o que eu ia falar primeiro é que em relação ao tipo, né, de lesão, me preocupa um pouco. Por quê? Porque a gente vê todo o preparo do atleta hoje justamente para evitar. O jogador joga hoje em dia quase que com a bota, porque a atadura pega ali do início da canela até metade do pé, né, chega quase no dedo, e as chuteiras hoje já são meio que preparadas para darem esse suporte. E a chuteira hoje tem esse cano alto, né? Então, assim, trazendo até para a vida real, para os peladeiros de plantão, né? Acho que lesão de tornozelo, todo mundo já teve alguma vez na vida. Eu tive coisa de 15. Desde a época de colégio, que eu jogo bola, que eu joguei futsal, joguei society, joguei campo, sofro a vida inteira com lesão de tornozelo. E é basicamente isso. Quando eu vi que o Neymar tinha lesionado, eu até comentei com um amigo meu, no mínimo aí 24, 48 horas, só para saber o que de fato aconteceu, né? Em relação à lesão, para poder desinchar, porque geralmente fica essa bola. Chato de recuperar. É uma das lesões que mais incomodam, assim, no geral, porque ela é aquela dorzinha chata, essa lesão de tornozelo. Aí eu vou muito pela linha de Fred. Se tivesse numa fase final, uma semifinal, uma final, com certeza ele jogaria um sacrifício. Colocaria uma atadura, tomaria algum tipo de anti-inflamatório para amenizar a dor, colocaria gelol ali até não sentir mais o pé e iria para o jogo. Mas o Brasil ganhou a primeira partida, tem 2 jogos agora, então eu não acredito, pode até acontecer, que Neymar e o Danilo fiquem fora da Copa, mas eu acho que é tipo uma medida de precaução, justamente por ser esse tipo de lesão chata que incomoda o atleta, porque, assim, a gente sabe, né? Eu estou até com o joelho estourado, rompi o ligamento do joelho na pelada da imprensa, então eu sou todo remendado já em relação a essas
lesões crack, de peladeiros. É. Vou operar depois das eleições do esporte. Ironia, aí, Celso, ou... 100%. Pra poder voltar, joga a bola. 100% ironia. Quando eu rompi o ligamento do ataque, era eu, Rafael Cabral e Igor Moura, pra você ver a qualidade do negócio. Então, pra você ver a qualidade muito do grito e muito estresse, e acabei rompendo o ligamento aí, mas na torcida pelo Neymar. Eu tenho uma teoria, Pedro, eu tenho uma teoria, e assim, essa teoria fez muito bem pra minha vida, que é a seguinte: pelada ruim só serve pra se machucar. Só serve pra se machucar. Isso pra mim é a máxima aí... da última pelada da noite. Também. Que é pelada ruim, né? Que é uma pelada ruim. Já tinha levado uns dois gritos de Igor, pronto. Aí pega a bola, né? Começa a rebolar diferente. Aí o joelho foi pro espaço. Tá bom. Mas eu acho que já, se vocês quiserem acrescentar algo mais sobre a questão da lesão, fique à vontade. Mas só acho também coisinha, que a gente pode falar um pouco mais sobre as alternativas, né? O Mestre já passou por isso um pouco, o Fred também. Vitor falou, Céu, porque Vitor tá falando baixo, tá respeitando não, muito. Deixa ele concluir aí. Não, Vitor, fala aí. Vitor é um lorde, porra. Meu irmão é personagem de Crawl. É impressionante. Vitor, vê só. Nessa formaçãozinha aqui, se não chegar gritando e chutando porta, não fala não, viu? Fala não. Não, mas fala. Celso vai puxar agora o assunto. Vai. Nessa formação aqui é foda. Mas, ó, Vitor, se você quiser ficar à vontade para comentar sobre as lesões em si, fica à vontade, né? Acho que já passamos aqui nossas visões, fica à vontade para trazer a sua. Mas vamos falar também sobre as alternativas, né? Que... tem... Tradução, tá, Vitor? Tradução. Fique à vontade, mas não fale não, tá? Que a gente já vai andar aqui com a pauta. Eu tenho muito pudor com a hora que esse programa vai terminar, então pode ficar tranquilo. Obrigado, companheiro. Você tá vendo por quê, né? E o fato é que desde que o Brasil passou a ter Neymar como seu principal jogador, acho que o Brasil nunca precisou dele tão pouco, colocar dessa forma, né? Mas a ausência de Neymar é óbvio que ela vai ser percebida e ela vai ser sentida. E a gente vai ver isso de forma mais clara quando a gente começar a falar das opções, né? Que apesar de o Brasil ter opções, a gente vai ver que sempre vai ter alguma ressalva para ser feita. E, inevitavelmente, as análises vão estar conectadas, então vocês fiquem à vontade para falar de uma posição ou de outra, né? Porque, por exemplo, eu acho que é importante começar falando que Militão vai ser o substituto de Danilo ali na direita, pela forma como eu venho entendendo os sinais que Tite vem dando sobre a filosofia dele, né? Ele falou, por exemplo, e o Maestro está correto quando o Maestro fala, porra, é o lateral direito reserva. O lateral direito reserva é Daniel Alves, isso é sem dúvida. E é claro que um cara experiente, um cara que tem a bagagem que ele tem, vai ficar satisfeito e feliz em não ser o substituto escolhido. Mas eu vejo sinais assim que são importantes de levar em consideração e que eu vou colocar aqui para justificar minha visão. Tite falou, quando ele falou Daniel Alves, ele falou que pensava em Daniel Alves para uma situação específica de jogo. Eu não acho que ele pensou isso no sentido de não, a gente não vai ter uma lesão, isso é impossível de acontecer. Eu acho que ele quis falar isso mesmo, é para uma situação específica de jogo. E eu acrescento a isso a posição que Danilo joga no clube e a posição que o Militão joga também em seu clube. Ambos jogam com essa... função mais defensiva, de maior composição ali da linha mais baixa de defesa. Além do que, porra, Militão está jogando em altíssimo nível, né? Ele está jogando, não é só que ele está jogando tecnicamente um bom futebol, ele está jogando num nível muito alto, porra. E acho que o Fred sempre defende isso também, como é importante a gente olhar o momento no futebol. Então, por isso eu basicamente sou capaz de cravar que seria Militão. E que seria uma surpresa se Daniel Alves fosse escolhido para começar de frente. Mas ele está lá e o Maestro fez uma observação muito importante que a gente não pode ignorar, que ele é o lateral substituto e que eu não tenho dúvida de que ele não quer
seguir no banco agora que Danilo saiu. Então, é uma questão para, de fato, resolver. Colocado isso, eu acho que a gente... eu olharia como o Brasil... como o Tite faria para o Brasil mexer o mínimo possível nessa saída de Neymar. E aí eu acho que Rodrigo, apesar da pouca idade, seria a melhor opção. Talvez Paquetá vindo um pouco para lá, jogar Rodrigo para a direita, vindo para a esquerda, como eles fazem no Real Madrid, talvez pudesse ser uma opção também. Mas eu acho que para mexer o mínimo possível seria essa entrada de Rodrigo. Vou deixar a análise aqui para a gente seguir debatendo, para não esgotar todo o tema, mas só indicando que, para mim, os substitutos naturais são Militão na direita e Rodrigo na vaga de Neymar, porque eu acho que o time mexeria menos a estratégia. Então, Vitor, queria começar com você, que você trouxesse aí a sua visão. Inclusive, se quiser falar sobre a lesão, fica à vontade. Não, eu concordo. A lateral direito, concordo com cada palavra que tu disse, basicamente, Celso. Eu acho que Daniel Alves, eu particularmente não convocaria. Eu acho que todo mundo entende muito bem já esse debate de que Daniel Alves devia não ter sido convocado. Todo mundo já passou muito por isso lá atrás. Na minha visão, ele não deveria ter sido convocado, mas ele estando lá, ele pode cumprir um papel um pouco mais ofensivo dentro da seleção. Talvez no cenário de uma seleção que esteja perdendo um jogo e precise recuperar, e precisa ter uma pressão ofensiva maior no final, coloca um jogador que vai ter essa locomoção melhor, esse alcance um pouco melhor para o último terço, ainda que isso prejudicando a defesa. Não sei exatamente qual a circunstância de jogo, mas eu acho também que esse pensamento do Daniel Alves não é para ele ser o reserva imediato da lateral direita, ainda que ele seja, além de Danilo, o único lateral direito de formação. Mas Militão já tem uma experiência, já tem uma carga na lateral direita que eu acho que também não dá para utilizar como se fosse um improvisado. Eu vi muita gente tratando, mas vai colocar Daniel Alves, não vai colocar Daniel Alves para colocar um jogador improvisado. Eu não sei se Militão, depois de todo esse tempo que ele já passou jogando na ala direita, não, talvez não seja o melhor tempo da carreira dele, talvez não seja a principal posição que ele já exerceu, mas é uma posição que ele já exerceu tanto que eu acho que já é uma coisa natural também. Então não vejo propriamente como uma improvisação, não vejo propriamente como um desrespeito ao Daniel Alves, tudo que ele representa, a toda a carreira dele. Enfim, quanto ao Neymar, no momento que teve a lesão, eu cheguei até a comentar em um grupo de amigos, conversando sobre a Copa, eu disse que seria interessante se o Neymar ficasse fora do próximo jogo. O Neymar perdeu assim o jogo contra a Suíça por causa dessa lesão, depois contra a Camarões ele volta a 100%, porque eu queria ver como o Brasil reagiria sem Neymar em campo. O Brasil agora já está, eu já tinha falado antes mesmo da estreia, no programa da quarta-feira, eu acho, que a gente estava com o Brasil com um cenário já muito desenhado para uma classificação. Agora, com essa vitória na estreia, no jogo mais difícil, o cenário é mais bem desenhado ainda. Então, eu achava que seria interessante a gente ter um jogo, unicamente, sem o Neymar, para ver como essa seleção reagiria, para ver como o Tite pensaria essa seleção sem o Neymar. Mas agora que pode ser por mais de um jogo, já começa a ficar um pouquinho preocupado também. Quanto às opções, eu acho que tem muitos caminhos por onde seguir. Ele poderia acionar o volante e empurrar o Paquetá para essa função centralizada. Ele poderia colocar um ponta e trazer alguém que está exercendo uma função ali de ataque, um ponta ou centroavante, no caso, que o Richarlison poderia jogar um pouquinho mais recuado. Colocar alguém para substituir essas peças de ataque e centralizar esse outro. Ou então ele poderia realmente pensar em uma tática diferente, já que ele sabe que nenhum jogador vai conseguir exercer o papel do Neymar com a qualidade que o Neymar exerceria. Talvez ele pense uma reposição para isso, até porque na prática a gente viu um jogo pensado na Sérvia. A gente viu o Brasil pensado para jogar contra um time que é um time um pouco mais lento, que é um time um pouco mais pesado, e agora contra a Suíça e Camarões o Brasil vai ter dois adversários que são um pouco mais ágeis nos contra-ataques. Talvez isso exija uma formação até um pouco menos ofensiva, ainda que a Sérvia fosse o time com maior poder ofensivo dentre os adversários do Brasil nesse primeiro grupo, nessa primeira fase. Então, eu acho que existem muitos caminhos para onde seguir, inclusive, eu vejo possibilidade, sim, de alteração tática, talvez até mesmo antes dessa lesão do Neymar. Se fosse assim, Vitor Aguiar, técnico da seleção brasileira, cargo que ele, obviamente, nunca chegará na vida, mas se fosse eu ditando, eu sou um fã do Bruno Guimarães, eu acho que o Bruno Guimarães está sendo... já merecia ter tido a chance, talvez até no jogo de estreia, então, para mim, era jogar o Bruno Guimarães ali,
talvez empurrar o Paquetá um pouquinho mais para frente e aí ver como é que a seleção ia reagir e confiar, porque o grupo é bom, o grupo tem totais condições também de, mesmo sem o Neymar, é claro que isso vai trazer dificuldades, mas o grupo tem condições de, mesmo sem ele, continuar em um bom nível. Só pegando um pouquinho a frase que tu disse lá no início desse bloco, digamos assim, eu queria recolocar de uma forma um pouco diferente. O Brasil, tu falou que Neymar, talvez hoje, desde que ele entrou na seleção, ele talvez hoje seja que ele seja menos importante. Eu diria que hoje é a primeira vez que a gente não vê o Brasil dependente de Neymar. Eu acho que realmente o termo dependência cai muito bem. Na Copa de 14 era dependência, na Copa de 18 era dependência, na Copa de 22 não existe dependência. O Brasil tem um grupo muito forte, para mim, um grupo mais forte desde daquele de 2006, só que dessa vez bem conduzido. Não existe dependência, Fred, mas eu entendi o que Vitor quis falar e é exatamente isso, realmente. Não existe dependência. Agora, é outra coisa. É outro time, é outro cenário de jogo, é tudo diferente. E agora, Fred, acho que a gente pode seguir se debruçando aí sobre as alternativas, as opções para essas duas ausências. Levando em consideração, inclusive, o que Vitor ponderou e o que você ponderou também, né? Que o Brasil já está com a classificação encaminhada e entendendo, enxergando as características da Suíça e também de Camarões. Né? A importância do Neymar, ela se dá com a bola, sem a bola. Acho que foi Minhoca ontem, né, que colocou um print, né, da jogada, de como naquela jogada do gol, Neymar conseguiu reter, né, muitos marcadores da Sérvia, abrindo espaço até para que só tivesse um com o Richarlison, né, para que Vini Júnior também tivesse liberdade. Então é uma referência. Eu realmente não confio que a gente tenha um jogador para fazer essa função. Até porque eu acho que é a função que o Brasil é mais vulnerável. O Brasil não tem um meia-meia, né? Everton Ribeiro é o único jogador nesse perfil e eu acho que é um jogador muito abaixo do nível, né, que uma Copa do Mundo exige. Mas a partir daí, e mesmo com a classificação encaminhada, eu acho que Copa do Mundo não se brinca. Tá? O Brasil não pode cair na armadilha de uma boa estreia, porque a gente sabe o que é Copa do Mundo. Copa do Mundo, um passe errado, um gol da Suíça, complicou, aí vai que Camarões ganha da coisa e chega na... Não dá para brincar com Copa do Mundo, não dá para correr riscos excessivos com Copa do Mundo. De preferência, não dá para cair também, mas... Tá bem, companheiro? Tudo certo? Gatos, né, meu jovem? Gatos. Tá aqui, a culpada. A culpada da queda aqui, ó. Que vai ser... Tava tão quietinha, mas agora vai pro chão. Craque do jogo. Então, assim, eu acho que até pela quantidade de marcadores, por já estar mais acostumado ao esquema, eu não vejo que Rodrigo, que Everton Ribeiro consigam... Eu não sei se vale a pena correr o risco de não ter um volante por Rodrigo ou por Everton Ribeiro. Eu acho que por Vini Júnior, para você ter Vini Júnior e Neymar juntos, sim. Mas para ter Rodrigo e Vini Júnior, para ter Everton Ribeiro e Vini Júnior, eu não correria esse risco. Eu acho que o Brasil tem, tanto em Fred quanto em Bruno Guimarães, dois jogadores de altíssima qualidade, também na chegada, também na entrega, também na qualidade da bola. Então, com essa lesão do Neymar, eu daria um passinho atrás, tá? Eu jogaria com um dos dois volantes, ao que tudo indica, Fred é o titular, né? Mas poderia ser Bruno Guimarães, né, por características, né? Mas seja um ou seja outro, eu acho que você deixa o time mais próximo do seu eixo original, do que foi mais treinado, do que jogou mais, e aí tá ruim o jogo, tá 0-0, quer atacar, e você faz a mudança no segundo tempo, mais ofensiva e não o oposto. Sobre a vaga da lateral, eu nem pensaria duas vezes, tá? Que eu iria com o Militão, até para manter a mesma linha, tá, Celso? Até para que você tenha... O que é que Danilo é hoje? É um lateral mais de contenção, mais marcador. Os dois laterais brasileiros não são laterais que você vai ver chegando no ataque o tempo inteiro. Então, eu acho que a gente tem que partir com o Militão. Porém, quase que certo uma substituição para Daniel Alves, até para Daniel Alves jogar, tá? Pode ser necessário. Então, assim, eu acho que contra a Suíça a gente tem que ver Daniel Alves em campo
20 minutos, 25 minutos, né? Claro que a gente vai ver o desenho do jogo e tudo que tiver, na Compondo. dependência do resto, compondo para a dependência ali das últimas substituições. Mas no cenário de normalidade, né, um 0x0, o Brasil ganhando de 1x0, perdendo nem se fala, eu iria sim com o Daniel Alves durante 10, 20, 15, colocar Daniel Alves em campo. Mas de início, tá, eu nem discuto, Militão na direita. Nem discuto, Militão na direita e Fred ou Bruno Guimarães na vaga de Neymar. Essa é a minha visão aí para compor essas duas ausências. Maestro. Bruno Guimarães não é exatamente na vaga de Neymar. Ele é no. Melhor dizendo, é na Sim, ele vaga vai de para Neymar. volante e Paquetá vai para frente. Isso. Concordo com você, só ampliando essa análise. É na vaga de Neymar, mas não no lugar do Neymar. No lugar do Neymar seria próximo a ele, seria Paquetá. E Seria uma assim, mas troca. na prática, os dois conseguem ter uma boa subida, né? Poderia até fazer esse revezamento, até para Não, conferir então, marcação. mas aí eu tô falando assim, tipo, pitaco mesmo, assim. Eu não acho que o Paquetá fica na tua e Bruno Guimarães seria o cara mais avançado. Não. Eu acho que até que para colocar aquela postura, eu acho que eu prefiro Paquetá. Mas eu colocaria Militão e Bruno Guimarães também nessas duas vagas. Boa, Pedro. Então, em relação à lateral, de fato é um Militão, até porque ele já fez essa função, entendeu? Em vários momentos no Real Madrid, nas outras passagens dele pelo Brasil, né, e também pela Europa. Ele é um cara que faz essa dupla função muito bem, apesar de hoje jogar mais de zagueiro, mas ele faz bem essa lateral. E a minha preocupação em relação ao Daniel Alves é condição como atleta, com quase 40 anos, que já não vinha tendo uma sequência grande de partidas. Ele fez 12 no Pumas, se não estiver enganado, e 6 somente como titular. Vinha treinando com o sub-20 do Barcelona. Então, assim, ele não está numa condição de Copa do Mundo como outros atletas estão, seja da seleção, seja de qualquer outro país, em relação à sequência de jogos, a alto nível de futebol, se a gente for tratar dessa forma. Então, assim, o Daniel hoje, eu entendo que a convocação foi muito mais pela experiência, pelo que ele pode agregar, porque o grupo do Brasil é um grupo muito jovem, do que de fato uma grande contribuição em campo. Até porque o time da Suíça é um time bem mais leve que o da Sérvia, tem o Xhaka, tem o Shaqiri, tem o Vargas, tem o Embolo. Então, assim, eu não vejo o Daniel Alves combatendo esse tipo de atleta na condição atual hoje. Pode entrar, pode arrebentar e pode calar a boca de todo mundo. Mas hoje, em relação a tudo que a gente vinha acompanhando do Daniel, eu não arriscaria. Em relação ao Neymar e que jogador caberia melhor ali na frente, tem essa possibilidade de você dobrar, né, essa volância aí do Brasil, deixando o Paquetá um pouco mais centralizado ali. Ele já fez essa função no Lyon várias vezes. O próprio Daniel Alves, que há muito tempo já deixou de ser esse lateral aqui no São Paulo. Ele fazia mais essa função de meio-campista, de cair pelos lados em algum momento. Se o Tite, caso queira utilizar o Daniel, eu não acharia nenhum absurdo, como o Fred disse, uns 20 minutos no segundo tempo, dependendo de como tiver a partida, eu colocaria o Daniel pelo meio. Eu acho que pela lateral seria exigir muito do Daniel, e hoje a gente não sabe essa condição. Não sei Mas se o eu Tite acho pouquíssimo provável. Pouquíssimo provável. Eu não sei se Daniel o no meio. Tite banca o Daniel Alves, dependendo da configuração da partida, como esse lateral, né? A depender da configuração de jogo. A não ser que o Brasil esteja goleando, enfim, em outro cenário, com mais concorrência em campo, com mais disputa, não consigo enxergar o Daniel se encaixando nisso. Então, assim, o Rodrigo pode ser essa alternativa. Se ele quiser mudar um pouco essa dinâmica do meio-campo, o Everton Ribeiro poderia fazer esse papel. Mas eu acho que, pelo entrosamento, eu iria de Vinícius e Rodrigo nesse meio aí. Eu deixaria o Brasil nessa pegada mais leve que teve com o Neymar contra a Suíça. É claro que o jogo da Suíça é um jogo mais brusco, é uma seleção mais forte, é uma seleção mais alta que explora muito a bola aérea. O time da Suíça, não, eu já acho mais equiparado em relação a biotipo dos atletas, a tudo que envolve a dinâmica, né, do futebol. Eu acho que o Brasil ganharia mais com essa formação aí, com Richarlison, Rodrigo, Vini e o Rafinha, né? Com Paquetá e o Casemiro completando aí esse grupo de frente. Boa, galera, isso aí. Então, vamos seguir acompanhando, né? Obviamente, os desdobramentos, né, dessa situação, das ausências de Neymar e de Danilo e seus
possíveis substitutos. Né? Agora a gente vai com o jogo do dia. Tá? Minha voz está indo embora já. Né? Bom, esses aí os confrontos que a gente teve nesse sexto dia de Mundial lá no Catar. Vitória do Irã por 2-0 sobre o País de Gales. Né? O empate entre Inglaterra e Estados Unidos em 0-0. Esses dois resultados, eu acho que quando a gente somar a visão que a gente teve da primeira rodada, vai dar uma misturada aí nas nossas análises. Né? Então, a vitória do Irã por 2-0 e tudo que envolve essa vitória para além do jogo em si. Né? Talvez isso seja tão importante quanto, inclusive, o resultado gigante que foi conquistado. E tivemos também a vitória de Senegal por 3-1 sobre o Catar e o empate em 1-1 entre Holanda e Equador. Acho que essa segunda rodada dos grupos A e B, ela é meio que didática, né? Sobre o que é a Fórmula 1, sobre o que é a Copa do Mundo, né, Fred? Que como é importante você ter mais parâmetros para entender quão bem foi aquela estreia e quão ruim foi aquela estreia, né? Acho que é bem importante a gente ter esses outros parâmetros e essa segunda rodada dos grupos A e B, ela traz isso, né? E entender também, Celso, que não existem verdades absolutas, tá? Isso. Nem todas as... Não é uma gangorra também, né, que o seu adversário influencia 100% em você. Tem dias ruins, tem oscilações para baixo, tem várias questões. Eu diria que o saldo desse sexto dia, e a gente pode debater isso, para mim o saldo desse sexto dia é você tirar um pezinho a mais de Inglaterra e Holanda, que jogaram mal. Exato. São duas seleções que jogaram mal. Eu acho que o Equador e os Estados Unidos jogaram acima de Holanda e Inglaterra nos respectivos jogos. Acho que no jogo entre Inglaterra e Estados Unidos, houve por parte da Inglaterra, na reta final, uma certa administração de resultado, inclusive. Tá? O empate era bem melhor para a Inglaterra do que para os Estados Unidos, mas os Estados Unidos, de novo, né, mostrou uma queda significativa de intensidade depois dos 70. Né? 65, 70, o time dos Estados Unidos parou de novo. Né? Os Estados Unidos fez um início de segundo tempo ali incomodando muito a Inglaterra, mas não conseguiu manter esse ritmo. Então, assim, o saldo do dia, para mim, é uma redução de expectativas. A Holanda já não tinha gostado da estreia. Achei pontual aquela vitória, né, sobre o Senegal. Achei bem pontual. Tanto que até falo, né, foi a primeira aposta que eu perdi, porque eu estava achando que era um jogo para 0-0. E se confirmou para mim isso. Então, assim, para escolher o jogo do dia, eu iria de Holanda e Equador, né, que eu acho que foi a partida mais interessante. Né? Não acordei cedo para ver Irã e País de Gales, mas confesso que logo que eu acordei fui assistir os melhores momentos. Né? Lady Murphy, porra, eu também não assisti, não. Lady Murphy, é óbvio que ia ser um jogo que ia ser um jogo interessante. Assim. Mas eu assisti os melhores momentos, já sabendo o placar dos melhores momentos, eu fui, porra, cadê o primeiro gol? E melhor momento de 57, 70, 80, eu disse, cadê o primeiro gol? Cadê o primeiro gol? E o primeiro gol já sai com 53 minutos, né, do segundo tempo. Já com 8 minutos de acréscimo, sai o primeiro gol, já tinha dado 10, eu acho. E aí os dois gols acabam saindo juntos. Então é isso, tá? Para escolher aí, eu escolho Holanda e Equador. Para sublinhar a boa, até muito boa, atuação equatoriana, tá? Mas o lead do dia para mim é tirando redução de expectativas aí sobre a Holanda Inglaterra, mas deixando claro aqui que sem pretensão de verdades absolutas, tá? Oscilações fazem parte. Se o Brasil jogar absolutamente mal contra a Suíça, empatar, é entender que faz parte também. Como a gente colocou, e muita gente questiona quando chega no Power Rank, vocês mantiveram a Argentina como time que vai para a final. Sim, a gente considerou que pode ter sido 45 minutos de apagão, né? Isso faz parte do futebol. A minha visão está próxima à de Fred. Eu gostei de Equador e Holanda. Equador tenta um empate no primeiro tempo, o gol é anulado na regra ali, mas se você olhar na regra, assim, o goleiro já estava se projetando para o lado direito. Assim, eu sei que o cara estava na frente, mas assim, o cara não tirou
o goleiro da ação, não, porque na hora que tem o, inicia a finalização, o goleiro já está caindo para o lado direito. Então, assim, eu não acho que o goleiro tomou aquela ação pelo outro jogador que tem pedido, não, mas dentro da regra, beleza, dá para interpretar que poderia anular. O Equador depois empata com o artilheiro da Copa. Finalmente, um goleador que não é brasileiro, argentino ou uruguaio, né? Assim, alguém que tenha. Também tiveram os peruanos ali, mas não, já não é Cubillas, mas não nesse nível que é dos anos 70, mas não nesse nível que é quantidade de gols que Valencia está conseguindo. Ainda bota uma bola na trave, no lance do próprio Valencia, poderia ter feito a virada, depois a bola sobra e o outro jogador do Equador manda na trave. Foi uma boa atuação de movimento e assim, de movimentação e um desinteresse para não dizer outra coisa da Holanda. Assim. Porra, não, os caras, não sei se é porque não estavam conseguindo jogar, assim, mas a rotação da Holanda não era do tamanho daquela partida. Do que de uma partida de segunda rodada, de um jogo que poderia ser decisivo em termos de classificação e do calor que estava levando, de funcionar como se ligue. Acho que foi uma atuação muito ruim da Holanda, mas eu vejo mais mérito do Equador nessa dividida, né? Porque não jogou mal, o jogo veio assim pra eles, né? Nessa dividida eu vejo mais mérito do Equador. Estados Unidos e Inglaterra, segundo empate. Os Estados Unidos nunca ganhou da Inglaterra, pô. Perdeu em 50. Aí empata na Copa de 2010, se eu não me engano, 1-1 e agora 0-0. Tipo, Inglaterra nunca perdeu. Nunca venceu o... A Inglaterra nunca venceu os Estados Unidos, porra, na Copa do Mundo. Isso é muito bizarro. É a maior zebra, uma das maiores zebras da história, né? De 50 e dois empates em duas Copas mais recentes. Nessa de hoje, tem um negócio assim, a impressão... Óbvio que não foi isso, mas assim, que fica a impressão de, que os caras gastaram os gols contra o Irã, porra. Assim, porque... gastando gols. Economiza aí que tá gastando. Porque passaram muito... A Holanda... Veja só, a Holanda faz 1-0 no comecinho do jogo e depois não faz absolutamente mais nada. A Inglaterra, pelo menos, ela ficou ali próxima da área dos Estados Unidos. Eu acho que a Holanda ficou até distante da área do Equador. Eu acho que foi um jogo muito... A impressão, eu até posso estar falando uma besteira, os dados estarem dizendo outra coisa, mas a impressão da partida deu o Equador muito mais no campo ofensivo do que a Holanda. E nos Estados Unidos e Inglaterra até que não foi isso. Mas foi uma Inglaterra completamente... tecnicamente muito diferente do jogo passado. O desafio técnico era maior agora, mas se deu tudo certo contra o Irã, agora as tabelas não funcionaram, as finalizações não foram boas, a ideia de jogo não funcionou. Foi uma atuação muito ruim na Inglaterra e não dá para separar, como o Fred falou, junto com a Holanda. A gente fez toda aquela visão dos países, mas sobretudo a empolgação com a Inglaterra na primeira rodada, para ter tido no mesmo dia duas atuações tão ruins. Mas a do Equador foi boa e a dos Estados Unidos achei mais ou menos. Eu acho que a do Equador vi mérito no Equador, em Estados Unidos e Inglaterra eu vi demérito da Inglaterra. Eu não acho que os Estados Unidos fez uma puta de uma partida para que a Inglaterra tivesse dessa forma, não. No caso do Equador, sim, mas nesse caso, não. Acho que foi muito mais a Inglaterra, muito abaixo. E outro jogo, que no fim das contas, tem quatro jogos, na verdade. Eu ainda estou esquecendo de um terceiro jogo, né? Catar e Senegal. Lembrei até do que eu queria perguntar. Celso, tu ainda acha que a Costa Rica é o pior time da Copa, meu irmão? Sinceramente. Catar horrível, né? Puta que o pariu. Muito assim, ruim. Deixa eu ver mais Costa Rica. Eu tenho convicção que o Central... Central do Caruaru, o Central Esporte Clube, que hoje se classificou para a final, o gol do Leandro Costa. Eu tenho convicção que o Central ganharia do Catar. Meu irmão, é muito, mas muito fraco. E outra, um rápido parênteses assim, eu considero um ato falho, mas foi engraçado. Uma estatística que foi dita durante a partida é que nunca um país sede havia perdido nas duas primeiras rodadas. Porra, claro, né? Nunca havia perdido a primeira, porra. Como é que... Assim, olha só, o país sede nunca tinha perdido na estreia. Não, foi foda essa. Foi foda. Foi pra se fuder essa. O país nunca tinha perdido na estreia. Como é que nunca perdeu? Claro que nunca perdeu as duas primeiras rodadas, porra. Assim, vou adiantar. Nunca perdeu as três primeiras, caso perca na última rodada. Isso nunca aconteceu, não, também não. E o país sede. Mas foi roubadinho hoje, viu? No 0-0. Ah, depois tomou o gol pra cá. Foi roubado, viu? Vou perder meu tempo defendendo o Catar contra o Senegal, não. E só dizer assim, dos 32 países, só o Catar tá eliminado. Mas enfim, nada contra o Catar, mas. Falando da seleção de futebol nesse caso. Porque contra o país tem algumas coisas contra, sim. Mas contra a seleção de futebol, meu irmão, é. Muito fraca. E não, então não vou entrar dessa vez, das 48 seleções, porque é o país sede. Pô. O país sede poderia ser um país sede fraco, assim acontece. Mas nunca ter sido tão nesse nível. Enfim,
a gente tinha tido aquele debate entre o Catar e a Costa Rica. Eu só queria reforçar, o Catar, eu acho que é muito pior do que a Costa Rica. Espero que a Costa Rica não leve 7 na próxima rodada, que é de moralismo. Mas eu tô com o Celso, precisa ver a Costa Rica de novo, viu? Então, o Catar, pelo menos, veja só, acabei de falar que a Costa Rica não leve 7 para desmoralizar. Mas as duas atuações do Catar, embora tenha levado, assim, não foi goleado nos dois jogos, mas perdeu os dois, mas sem ser goleado. Mas, meu amigo, falta de capacidade ofensiva, assim, meu Deus do céu, muito ruim. Enfim, o quarto jogo, finalmente, que eu tinha falado, ia esquecer desse, mas ainda bem que eu lembrei, e o último jogo foi o que eu não vi, no fim das contas, é o que eu queria ter assistido, pelo menos, nos últimos 10 minutos. Os acréscimos para ter visto a vitória do Irã sobre Gales. Queria ter visto o final. O jogo todo, não, que eu não estava aguentando, não. Larguei o jogo das 7. Amanhã, de novo. Amanhã, chance zero. Amanhã, Tunísia e Dinamarca é 7, né? Já é melhor. Veja só. Não, Tunísia e Austrália. É. Tunísia e Austrália. É melhor. Não. Veja só, tu calma. É doido, hein? Calma. Refazendo, é Dinamarca e Austrália. Não, Tunísia e Austrália. Tunísia e Austrália, pô. Então, peraí, deixa eu botar a ré aqui. Amanhã é França e Dinamarca. Calma que eu entendi errado. Deixa eu dar a ré aqui. Boa, dá tempo. Deixa eu dar a ré. Ô, maestro, aproveitar a sua ré aí. E só para fechar, você escolheu qual jogo do dia? Eu nem lembro mais, vocês fizeram, me bota qualquer um aí. Não, que você fez algumas análises, mas... Não, desculpa, a Holanda e Equador. Gostei da atuação do Equador. Pronto. Porque então, assim, se pegar dos jogos que eu assisti, e Senegal foi melhor que o Catar, beleza, mas ser melhor que o Senegal não valia nada. Mas dos jogos com desafio técnico, a melhor atuação para mim, ou seja, considerando Equador, Holanda, Estados Unidos e Inglaterra, dos quatro jogos que eu pude assistir, o Equador teve a melhor atuação. E por isso eu deixo como o melhor jogo. Bom, é isso. Dito, para você, qual foi o jogo do dia? Já adianto que é 3-0. É uma seleção sul-americana dominando uma seleção europeia. Meu voto sempre vai ser esse. Equador jogou muito bem. Conseguiu... É a seleção sul-americana sensação da vez, né? Pois é. O Equador jogou bem. O Equador conseguiu segurar a Holanda. A Holanda teve dificuldades claríssimas na criação ao longo do jogo. Teve um momento também que eu senti uma Holanda meio desligada, meio sem estar ali, meio sem saber o que fazer, sem saber para onde ir, mas o Equador soube aproveitar. Teve aquele gol anulado muito polêmico. Se você for analisar na letra da letra da letra da letra da regra, talvez você vá realmente encontrar uma explicação, mas a gente sabe que na prática não é bem assim que funciona, então é no mínimo... É igual aquele gol do Sport contra o Cuiabá, né? Foi do... Do menino que foi jogar lá para o Oriente Médio, Gustavo. Assim, ali teve aquela revolta e a sensação é a mesma, assim. Eu entendo a regra. Eu entendo a regra. Não é a mesma coisa, não. Ele foi um chute fora da área. Deixa eu só fazer uma observação. Ali havia a depilação do goleiro. O lance de hoje, não. O lance de hoje, assim, é bate pronto, meu irmão. É muito próximo. Tá falando do maestro, eu vi uma análise de Sandro Meirahit sobre esse lance que eu achei interessante. Que ele fala o seguinte. Pela letra da lei, certo? O fato de o cara estar tão próximo do goleiro no primeiro chute, certo? Na origem ali do chute, faz com que a interpretação seja aquela. Entretanto, e foi e isso. Eu concordei, que... viu? Na hora. Que é o seguinte: o que eu quero dizer é o seguinte, Fred. A leitura que Meirahit trouxe e que me fez ter essa visão que eu vou apresentar é que tem um desvio antes de a bola chegar, de um jogador também do Equador. Então, ele considera que naquele desvio, a bola já está matando o goleiro. O goleiro já tinha ido para a defesa do lado direito, tem o desvio, e aquele desvio é suficiente para dar um novo início para a jogada. Foi isso que ele explicou. E que, por isso, ele não apenas não daria o impedimento para entender que o goleiro... que o cara não teve participação, que o goleiro já tinha ido. Entendi. Como também... na lei, na forma como ele interpreta esse regulamento, tem um novo início a jogada a partir daquele desvio no meio do caminho. Que aquele desvio é que tirou o goleiro da jogada. E a partir dali já não teria mais importância. Eu queria trazer essa análise que eu achei interessante. Não, a leitura é essa mesmo para aquele lance. É boa visão de que o desvio... De que o desvio interfere, o posicionamento do jogador do Equador interfere na postura do goleiro também, tá? Também, porque ele tá. A primeira coisa que o goleiro precisa fazer, exatamente, é se livrar daquele jogador. Uhum. O goleiro precisa ir para o ângulo, né? Muda até o ângulo de visão dele para poder enxergar a bola.
Mas eu gostei da explicação de Sandro Meirahit, porque realmente é o seguinte: quando a bola desvia, o goleiro já foi. Já foi. Não tinha nada que o goleiro pudesse fazer depois que a bola desvia, né? Isso. E eu teria dado gol. Eu não gosto desse tipo de lance, sobretudo quando o goleiro já foi. É a mesma coisa que aconteceu no lance que eu falei aqui. Não estou lembrando Isso. exatamente do lance, mas é isso, né? O goleiro já foi. Você tem que tratar o bom senso, né? Agora, de fato, é importante ser dito, o posicionamento daquele jogador interfere na primeira ação do goleiro. Mas se há o desvio, e Sandro Meirahit trata como desvio, sendo a nova jogada, aí sim, eu acho que deveria ser validado o gol, né? Eu também. E assim, Eu não tem uma reclamação nem por parte do goleiro, que seria o primeiro a reclamar, né? É um lance de intervenção extrema do VAR. E ficou uma dúvida muito grande, né? As imagens não deixaram claro se o Bandeira marcou. Porque eu fiquei observando os replays, ele não levanta a bandeira, mas ele não corre para o meio de campo. Ele já fica. entendi. É como se ele dissesse assim: ó, olha aí, VAR, tô na dúvida, resolve aí. Jogo a Porque boia, né? ele faz o meio termo, ele nem levanta a bandeira, nem corre para o meio de campo. Intervenção extrema do VAR, não sei. A minha sensação, agora que tu realmente falou dessa situação aí do Bandeira, eu posso até repensar. Mas a minha primeira impressão quando eu vi aquele lance foi justamente o contrário. Intervenção nenhuma do VAR. Porque quando rola aquele lance, eu não sei nem como explicar o que é que eu tô querendo pensar. Mas ali naquele lance, essa questão da nova origem, como é que foi essa comunicação entre o árbitro e a cabine do VAR? O árbitro, o VAR provavelmente disse: olha, o jogador está em posição irregular, você está invalidando porque você acha que ele estava interferindo na jogada, eu acho que ele estava interferindo na jogada. Existiu algum ponto essa conversa sobre a posição do Não, essa, não sobre essa revela o nova áudio, né? A origem? gente não vai saber nunca, né? Esse é o ponto, a Nessa gente nunca vai Copa não tá saber. revelando. Como a FIFA retém, a gente não vai entender como é que foi É, esse o que processo. Tarcísio complementa dizer isso mesmo, tá? O que o Bandeirinha fez é uma recomendação. Quando ele tá em dúvida, ele nem leva... ele jogou pro VAR mesmo a decisão. Ele não marcou impedimento, mas ele não também não validou o gol, né? Ele ficou numa postura conflitante, digamos assim. Então, realmente deve ter sido uma comunicação direta entre o árbitro e a cabine de VAR, totalmente sobre interpretação. E só Deus sabe se a questão da nova origem passa pelo debate. A gente nunca vai ter essa resposta. Mas, enfim, voltando para os jogos. Só para fechar também sobre esse jogo, quando eu e Holanda, Países Baixos, no caso, né? É o segundo jogo que eles saem pontuando e o segundo jogo que eles merecem perder. A Holanda mereceu perder para Senegal, a Holanda mereceu perder para Equador. Na minha visão, se futebol fosse justiça, a gente sabe que não é, mas se fosse, hoje esse grupo ia estar com Senegal com 6 pontos, Equador com 6 pontos, Holanda e Catar já eliminados. Mas não é bem assim que o futebol funciona. E eu também vejo muitas similaridades entre esse jogo e o Inglaterra e Estados Unidos. A Inglaterra não funcionou, assim como a Holanda não funcionou. A Holanda talvez tenha começado a não funcionar um pouco mais de trás, mas a Inglaterra também não conseguiu fazer esse jogo mais efetivo. Sofreu muita pressão dos Estados Unidos, que ainda assim também não foi um time perto do ideal, não conseguiu fazer um grande jogo, mas ainda assim foi muito mais presto ofensivamente, foi muito mais perigoso, teve bem mais chances de gol e mantém aí esse tabu histórico da Inglaterra. Quanto a Senegal e Catar, uma vitória importante para Senegal, né? Primeira vitória de um time africano nessa Copa do Mundo, depois de 6 jogos. O primeiro gol só saiu depois de 5, com Gana, na derrota por 3-2 para Portugal, e agora essa vitória por 3-1 de Senegal sobre o Catar. E assim, só para destacar, o Catar mostrando mais uma vez falhas técnicas absurdas. Aquele primeiro gol é um crime que aquilo tenha acontecido, aquele escorregão, não sei exatamente o que foi, aquilo que o zagueiro fez, entregando uma assistência na prática pro Diá, se não me engano, marcar o gol de Senegal. Horrível por parte do zagueiro. Várias gafes cometidas pelo time do Catar para embalar ali e colocar como videocassetadas, mas existiu ali um trechinho de 10, 15 minutos que o Catar foi muito melhor que o Senegal no jogo, que o Catar colocou muita pressão em cima do time de Senegal, que o Catar marcou um gol e que o Catar tentou empatar. Se uma bolinha ali fosse um pouquinho mais encaixada, o Catar poderia ter conseguido empatar esse jogo em 2-2. E aí o que aconteceria depois, eu não sei. Mas existiu ali dentro desse jogo uma janelinha pequena de domínio do Catar.
isso me deixa até um pouco preocupado com a seleção de Senegal. Talvez o Equador consiga se aproveitar, se existir também essa brecha que o Senegal deu nesse jogo, se repetir no próximo. E quanto a Irã e País de Gales, foi um jogo, talvez dê para dizer que até ali os 90 minutos era um jogo bem ruim. Um 0-0 com cara de ninguém merece nada nesse jogo, as duas seleções merecem ser eliminadas juntas, mas eu acho que acaba sendo um jogo que sai muito por cima por causa do enredo. Eu acho que nesse jogo, o enredo, a história é muito maior que o futebol. E o Irã mereceu a vitória, soube definir, soube depois que tinha feito 1-0 aproveitar o desespero de Gales para o segundo gol, e agora está aí vivíssimo, vai mais uma vez disputar diretamente com os Estados Unidos, e grupo também muito aberto. Espetacular esse gostoso encontro, né, galera? Porra! Já é bom só pela simples composição, pela simples formação que o grupo está, com 4-3-2-1, e ainda sendo o Irã e os Estados Unidos definindo, é interessante, no mínimo interessante. Não, pô, espetacular, velho, espetacular. Sem dúvida, é um fator que a gente tem que enxergar quando vai entender, né? Porque apesar de Inglaterra e Estados Unidos, historicamente, terem os conflitos, etc., já são nações que estão lado a lado há muito tempo, né? Desde a Primeira Guerra, pelo menos, estão muito alinhadas, a partir da Segunda Guerra, principalmente, né? Então, você enxerga, e ambos tiveram em conflito com o Irã, os Estados Unidos ainda é enxergado para o Irã como um inimigo, né? O estado do Irã. Esse jogo aconteceu em 98, Celso. E agora é muito diferente. O Irã venceu aquela partida, os dois já estavam eliminados. Estava até falando mudo aqui quando começou a dizer. Os dois estavam eliminados. O Estados Unidos foi lanterna na Copa de 98 na França. E independentemente do peso em relação à classificação, o Irã celebrou demais aquele resultado. Teve até uma foto com os dois times juntos. Agora, 20. Quantos anos depois já, meu? 24 anos depois, cara, não passa muito. 24 anos depois daquela Copa, eu lembro desse jogo, pô. Mas 24 anos depois daquela Copa, agora é valendo vaga, meu irmão. Eu acho que se o Irã, se os Estados Unidos ganhar, beleza, desconto e fica, mas se o Irã vencer assim, moralmente, em termos esportivos, os caras vão dizer assim, no intervalo de 24 anos, ter dois confrontos e duas vitórias, meu irmão, talvez seja uma coisa. Talvez anos, é algo para ser jamais esquecido no país. Vou dizer desde já, viu? Esse negócio aí, no futebol, eu acho que eu tô torcendo pelo Irã nesse jogo. Camarada maestro. Eu tenho, veja só, Estados Unidos no futebol, soccer, para eles, né? Eu tenho. Posso muito contar, né, maestro? Tenho 10 centavos de ranço, tenho, vou mentir não. Boa, companheiro. Inclusive, eu gosto da superpotência esportiva. Não consegui, no futebol masculino, porque no futebol feminino é uma potência, mas no futebol masculino, se converter numa potência. Por mais que ele diz, futebol americano, mas o resto do mundo joga. O que é que o resto do mundo gosta? O resto do mundo gosta de futebol. Pronto, então vamos entrar nessa festa, vamos. E eles não conseguem entrar muito na festa. Vou até receber a próxima festa, para deixar bem, vou receber a Copa do Mundo. Mas como protagonista. Eu tenho 10 centavos de seca, nada contra, assim, só muda a vida de ninguém, mas se fosse outro jogo, talvez, enfim, torceria contra outro time também, mas nesse do Irã já estou adiantando aí. Assim, só aproveitar que tu citou essa questão do soccer, é curioso que assim, esse tabu que a gente estava falando agora há pouco, de três jogos que não vence, é dos inventores do esporte contra o time que não chama o esporte pelo nome dele. É nesse nível que a gente está falando do tabu. 50, só para lembrar, os Estados Unidos era amador, a Inglaterra já era profissional há 60 anos, que o campeonato inglês, eu acho que o campeonato inglês começa em 1889. Então já começa como profissional, posso estar muito grande, mas já começa como profissional. A Copa da Inglaterra é 1873, aí vai tendo a Copa da Inglaterra, blá, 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 e quando começa o campeonato inglês, da primeira divisão, já começa, quase certeza que já começa como profissional. Se estiver enganado, me desculpe. Mas são 60 anos de profissionalismo contra o time que era amador, e a Inglaterra, por já ter uma estrutura de futebol gigantesca naquela época, ela não disputava a Copa do Mundo, porque ela achava que essa é uma das grandes questões. Porque a Inglaterra achava que não precisava disputar a Copa do Mundo, porque era o melhor time e não tinha para que fazer. Aí depois o negócio foi crescendo, e disse, beleza, bora disputar. Aí veio disputar e levou um coco. Levou um gol. Pois é. Pedro, para você o jogo do dia, companheiro? Então,
analisando, né, cada situação, essa partida entre Irã e País de Gales é interessante pelo contexto, né? Acho que na outra transmissão do pódio aqui do álbum da Copa foi justamente no 6-2, né? E a gente já tratava meio que País de Gales e Estados Unidos brigando por essa segunda vaga e fazendo algumas possibilidades de resultados para os dois chegarem vivos na última rodada. E deu uma mudada, né, no cenário. O País de Gales até começa chegando na partida, tem duas boas chances, mas é uma seleção que espera por um milagre chamado Gareth Bale, né? E há muito tempo já deixou de ser esse milagre, está mais para um Tiger Woods aí do que de fato um profissional de futebol, né? Porque há muito tempo o Bale já deixou de ser. Tiger Woods. Achei curioso, eu entendi. Que se Bale não é golfista? Ser o Tiger Woods quer dizer o quê? Bale não é golfista? Ah, essa porra, sabe? Aí não ia chegar nunca. Eu achava que era outra resenha. Não ia chegar nunca no golfe, nunca. Sabe que, por mais óbvio não é que golfista. Seja, eu não sou de golfista, mas eu não alcancei, não. A turma de Madrid não é muito feliz com ele, não, com essa resenha de golfe. Mas assim, o Irã começa, né, a produzir um futebol melhor, começa a ter mais oportunidades, longe de um futebol bem vistoso, mas os últimos 20, 15 minutos aí é uma pressão, e como o Fred disse, né, você vai assistindo o jogo, o cara vai ver os melhores momentos, e cadê o gol? Ganhou de 2-0 como? Os gols saem no final dos acréscimos, um já até passa um minuto após, hoje deu 9 de acréscimos, o gol sai aos 10, então assim, o Irã ganha essa sobrevida, né? Vai para uma decisão contra os Estados Unidos que, para mim, deveria ter uma pontuação melhor, porque jogou melhor contra o País de Gales, acabou sofrendo aquele gol de pênalti do Bale, e hoje contra a Inglaterra também, eu acho que jogou melhor, o Pulisic mais uma vez fazendo uma boa partida, sendo o principal jogador, né, nesse meio campo aí da seleção dos Estados Unidos, quase faz um golaço, chutou aquela bola na trave ali, então a gente poderia estar falando dos Estados Unidos hoje líder, dependendo da configuração aí, como o Vitor disse, futebol nem sempre é o que deveria ser, né? Então, os Estados Unidos aí chega para esse confronto contra o Irã nessa última rodada aí, vida ou morte, entendeu? Então, o interfone tá tocando. Então, é um pouco complicado a gente saber o que é que vai de fato acontecer, né, nessa última rodada aí em relação a Irã e Estados Unidos. Mas Holanda e Equador, torcida, né? Fechamos com Holanda e Equador, né? É, então, eu gostei muito também de Holanda e Equador, pelo Equador, inclusive tá com o artilheiro da Copa agora, o Valencia, né, 3 gols aí, fazendo uma boa Copa do Mundo. E vamos ver até onde vai esse Equador, né, até a que ponto essa equipe do Equador será uma pedra no sapato de algumas equipes, desculpem aí pelo interfone. Tudo bem, velho. Mas... Luciano Bivar. É, tá ligando. Mas assim, a Holanda eu esperava mais, até pelo elenco, até pelo retorno, né, a Copa do Mundo, eu esperava um pouco mais da Holanda, vem decepcionando, como o Vitor disse, merecia ter perdido sim para Senegal, acabou ganhando 2-0, foi um placar enganoso, a gente até discutiu que se tivesse o Mané em campo, poderia ser diferente, porque tiveram várias bolas ali que o Mané, pela qualidade que ele tem, poderia ter definido melhor aquele jogo, então é um Equador que chega aí forte nessa reta final, uma Holanda com a interrogação grande, né? Até que ponto vai essa Holanda? Esperava mais da Inglaterra também nesse jogo contra os Estados Unidos e me decepcionou um pouco. A gente colocou a Inglaterra lá em cima, né? Pela estreia e teve um empate aí bem capenga. Os Estados Unidos merecia de fato a vitória. E como o maestro disse, né? Resumindo aí essa equipe do Catar, apesar da curta janela que o Vitor destacou ali, que eles fizeram uma pressão interessante. Mas Senegal, de fato, é uma seleção que, passando de fase, pode incomodar sim, pode incomodar muitos gigantes aí do futebol, mas vou fechar aí com Holanda e Equador pelo com Holanda e Equador pelo desempenho, né, do Equador na partida. Boa, então fechamos aí com Holanda e Equador como jogo do dia. E aí a gente segue para o nosso próximo quadro, onde, Fred, eu acho que agora já dá para a gente começar a se debruçar sobre número, né? Já dá para a gente começar a fazer conta, né? Já tá ficando mais claro o caminho. Isso, né? A gente tem aí o grupo A, né? Que é o que a gente estava comentando agora, onde a Holanda e Equador têm a mesma campanha e dividem a liderança com 4 pontos, porém a Holanda vai para um jogo pro forma, né? Um jogo de confirmação
contra a seleção mais fraca do grupo e talvez a seleção mais fraca do Mundial, e a única já eliminada. Então há uma tendência não apenas de vitória, mas de uma vitória com saldo da Holanda. Acho que um 2, 3 a 0 seria um placar bem plausível, né, para esse jogo. Sim. O que deve dar à Holanda o primeiro lugar do grupo, né? Porque eu não sei se o Equador entrará em campo para enfrentar Senegal pensando em disputar a primeira posição de grupo, tá? Porque é difícil imaginar que ele vai conseguir uma vitória simultânea por um placar maior do que a Holanda e Catar. Ainda que o Catar, mesmo eliminado, vai dar a vida, tá? O Catar é aquela seleção que não joga pela classificação, né? Joga pelos pequenos prazeres do futebol, como fazer um gol, como não perder. Então, assim, haverá alguma luta. Mas o desenho desse grupo hoje é um desenho para a Holanda confirmar a primeira posição, né? E a gente tem esse confronto aí, que, como chamam aqui no chat, né, falaram para o Estado de Irã, mas vale a mesma coisa para Equador e Senegal, é uma 16avos de final, né? É, Com o exatamente. Equador jogando pelo empate. Agora, a curiosidade, tá? O Equador ter empatado com a Holanda não mudaria, porque se ele perde por um gol de diferença, 1-0 ou 2-1, ele também teria um empate nesse jogo. O que ele teria menos é a condição de ser primeiro. Então, assim, talvez tenha faltado um all-in ali total do Equador nos últimos minutos, nos descontos. Eu sei que a saída de Valência, né, que foi até perguntado aqui no chat também, se preocupa, sem notícia. Mas no outro jogo ele também saiu com dor no joelho. Pela idade dele, pela característica, deve estar com o joelho fudidinho, jogando na injeção, no sacrifício. Tá? Eu sei o que é isso, Dizem que dói, né, inclusive. Fred? É, exatamente. Eu estou aqui há uns 10 dias parado, continuo doendo. Mas ele deve estar jogando assim, naquilo que a gente falou, que, porra, Copa do Mundo o cara suporta. Então, a última Copa da vida dele está fazendo história, né? Fez os 6 últimos gols do Equador em Copa do Mundo. E é isso. Então a gente tem esse desenho, Celso. Um desenho com a Holanda basicamente precisando só confirmar sua primeira posição, mesmo estando empatadíssima com o Equador, mas a tabela dá essa vantagem significativa para a Holanda, tá? E o Equador disputando a vaga com o Senegal. E pelo que jogou até aqui, o Equador jogou melhor que o Senegal, tá? Então eu acho que o Equador, com a vantagem do empate, ele é favorito, sim, né, para avançar. E esse é o desenho ali do lado, para quem está assistindo a live, a gente já teria até uma projeçãozinha do que pode vir nas quartas de final, mas a gente também está com um slide mais nesse sentido, tá, relógio? Então pode, não sei se alguém tem algo a comentar ainda sobre esse grupo A. Acho que pode Eu trazer acho que o o. Equador. Rápido, deve ter uma frase. É, eu acho que o Equador não. Fred colocou. Fred, na verdade, acho que não vai ter, mas que colocou aqui que o Equador não vai buscar o primeiro lugar. Acho que não, meu irmão. O Equador. Eu volto para aquele debate lá do Catar, que aqui a gente ficou. Até discordei de Celso, e obviamente discordou de mim, do peso que cada um dava o jogo, que eu estava falando. Ó, Equador hoje não é uma seleção. Que tá vendo o Catar e fala, pô, tem que fazer quatro no Catar, tem que fazer cinco. Não, eu acho que é uma seleção que tá vendo, tá ganhando o jogo, tipo, porra, meu irmão, a gente vai ganhar esse jogo. Não é aquele negócio de pensar um passo na frente, porque na tabela pode ser melhor. E nessa mesma lógica, eu não acho que o Equador vai estar, pô, bicho, ó, beleza, se de repente a Holanda não faz 1-0 no Catar e o Equador pode fazer 2-0, é líder, mas eu tô falando de uma situação normal, os caras não vão ficar esperando o jogo da Holanda para saber se é liderança, não. Eu acho que a questão do Equador é essa, meu irmão. Se a gente não perder hoje, a gente passa de fase. O que é, e passar de fase para o Equador é algo gigante. Então, eu não acho que o Equador vai, em nenhum momento, pensar assim, ó, tá segurando o empate, mas ao mesmo tempo, ó, bicho, ó, tá empatando lá. A Holanda não fez um gol no Catar. Se a gente fizer um gol aqui, a gente vira líder. Eu não acho que isso mudaria o jogo do Equador de forma nenhuma. É a possibilidade de ser segundo ou primeiro, sabendo que o empate, naquele momento, se ele leva um gol, obviamente ele cai. E disse, não, meu irmão, vamos arriscar um pouquinho porque a gente pode ser líder. Não, eu acho que o Equador vê a possibilidade de classificação como algo muito grande. Assim como ainda é uma vitória na Copa do Mundo, assim como um jogador ter 6 gols na Copa do Mundo, já é algo assim histórico, já é o recorde do país. Então, dessa forma, eu acho que o Equador não. Se ele for líder, seria uma liderança circunstancial. Eu acho que o foco do Equador é 150% no Senegal. Eu concordo com o Cássio. E assim, eu até diria um pouquinho mais. O Equador realmente não está pensando nem um pouco em liderança. O foco do Equador claramente é a classificação.
Mas essa liderança, eu não duvido que essa liderança possa acabar caindo no colo do Equador, não. Se o Equador conseguir fazer um bom jogo contra o Senegal, o Catar, talvez, agora sem a pressão de somos o país sede, precisamos fazer uma grande campanha, talvez o Catar, não vou dizer que vai jogar bem, não vou dizer que vai ser uma grande seleção contra a Holanda, mas talvez consiga fazer um jogo um pouquinho menos desesperado, consiga fazer um jogo um pouquinho mais equilibrado do que ele fez nesses dois primeiros. E como a Holanda até agora não convenceu nem um pouco, nem contra o Senegal, nem contra o Equador, eu também não tenho muita garantia de que a Holanda vai chegar lá e vai conseguir aplicar 2, 3, 4 gols, se quiser, não. Basta ser um a mais do que o do Equador, né? Não, claro, claro, mas eu não estou dizendo que eu acho que vai acontecer. Mas eu não duvido, não, eu concordo com você, Vitor, eu não duvido, não. Eu não duvidaria, não, Porque aquilo, a Holanda, preguiçosa, travada, tá? E o Catar, como eu falei, pouco importa se está eliminado ou não, para o Catar não faz a menor diferença. O Catar joga pelos pequenos prazeres do futebol, né? Então, mas assim, eu diria que é 90-10 aí, percentualmente, a chance da Holanda ser primeiro e o Equador ser... E quem vier lá do outro lado, ser, no caso, o Equador ser segundo, né? Que Senegal não vai ser primeiro. Vamos para o outro grupo, então, né? Vamos para o grupo B agora. É, o grupo B tem um desenho, eu diria que até bem parecido, né? Não tem a divisão ali... Da primeira posição, mas tem um desenho muito parecido, que é, de um lado, a Inglaterra jogando para confirmar sua primeira posição, sim, enfrentando o País de Gales, um jogo que tende a ser também de confirmação, ainda que o País de Gales não esteja eliminado, tá? Diferente do Catar, e até tem um cenário de razoável chance para o País de Gales, que é ganhar e torcer para outro jogo sem empate. Se isso acontecer, o País de Gales consegue passar na segunda posição. Mas o desenho lógico é a Inglaterra confirmando com a vitória sua primeira posição e aí um confronto super direto entre Irã e Estados Unidos, o Irã jogando pelo empate. E aí é o que Pedro Maranhão falou, minha visão é essa. Eu acho que os Estados Unidos jogou mais futebol do que o Irã até aqui, mas chega para essa decisão inferiorizado, né? Mas... Enfim, o futebol peso, é isso. Mas nesse caso, apostaria. Eu disse que ia torcer pelo Irã, mas eu não falei o que eu achava que ia acontecer. Eu acho que os Estados Unidos tem ele, dá para buscar bonitinho esse jogo aí. Dá, mas é pau, viu? É pau. Sem dúvida. No futebol e fora dele também. Mas assim, eu vou ter um pequeno momento Zé Pacini aqui. Tá de olho aí na conversa. Eu vou ter um momento Zé Pacini aqui. Eu vou dar aquele palpite que com certeza... Daqui a 4 dias, a gente vai estar olhando e vendo o quanto eu errei. Mas eu não duvidaria desse crimezinho do Irã, não. Porque, assim, o primeiro jogo, claramente, foi uma exceção absurda isso. Mas o Irã, mais uma vez, contra Gales, mostrou que é um país que... uma seleção que sabe se defender. Obviamente, contra a Inglaterra não foi isso. O jogo contra a Inglaterra, o Irã sabe também, foi um pinel. Mas... o Irã conseguiu fazer um jogo defensivo, apesar de que, claro, o País de Gales não tem essa força ofensiva toda, não tem uma grande capacidade, mas o Irã conseguiu ali segurar bem na defesa essas tentativas de subida. E o ataque dos Estados Unidos, apesar de ser um ataque com peças de muita velocidade, tem o Serginho Deste, tem o Pulisic, apesar de ter essas peças de velocidade... Para mim, até agora, o ataque dos Estados Unidos não conseguiu convencer. Ele não conseguiu mostrar ali dentro da área realmente um poder tão claro assim de finalização, de levar tanto perigo quanto os nomes desse ataque, os nomes que compõem esse ataque e os adversários desse grupo levariam a acreditar. Então, eu acho que talvez o Irã tenha condições de segurar esse ataque dos Estados Unidos aí. Não, boa. Tem total. Tarcísio fez uma observação aqui, mas eu tinha explicado antes, né? Que se der empate Irã e Estados Unidos e o Gales vencer, o empate não serve para o Irã. Mas aí ele vai estar monitorando naturalmente o que está acontecendo no outro jogo. Esse jogar pelo empate do Irã requer um certo cuidado, mas assim, o futebol de Gales é um dos futebol. As atuações de quase Gales. Quase saiu o claro, claro. Plurais que a língua portuguesa pode permitir, meu irmão. Seria... Mas aí, meu amigo, veja só. Acontece. A mente vai à frente da palavra, né? É, não, você a mente tá ali, ó. Não, você tá certo nessa lógica e
Todo mundo comenta, podia ser, mas assim, é engraçado, porque eu tô rindo, inclusive, porque acho que todo mundo já chegou perto de soltar um futebol da vida. Todo mundo já chegou perto Aí o cara dá o freio de mão e vai para as atuações, né, que é mais fácil. Freio de mão e rodando volante, né, pro carro ver se o cara dá uma viada. Aí, as atuações são atuações apagadíssimas, né? É, viveu ali de 10, 15 minutos de um futebol contra os Estados Unidos. Repito, preocupa isso. Né? Os Estados Unidos, nos dois jogos, jogou 70 minutos. Né? Os Estados Unidos foi 20, 25 minutos ao Deus dará nas duas partidas. Só que, ao contrário do País de Gales, que estava perdendo e foi para o tudo ou nada, a Inglaterra jogou ali com regulamento embaixo do braço, E não tá sem errado, né, medo. Fred? Não está errado, não está errado. Sem vergonha, sem medo de jogar feio, a Inglaterra jogou com regulamento embaixo do braço, aceitou aquele 0-0 ali, projetando a definição da modalidade. Tá certo. De fato, tá certo. Vai entrar em campo, Celso, já sabendo o que tem do outro lado, tá? O Exatamente. jogo é às 4 da tarde, né? O outro grupo define a vida ao meio-dia, então aí ela vai possivelmente saber se o destino reserva Equador, Senegal ou uma zebra, né? Que seria a Holanda. Na segunda posição, mas como a gente já comentou, tudo indica que Senegal é Equador. Vamos E dar uma olhada. Ah, os fala, dois Fred. vão ser trabalhosozinhos, né, para Inglaterra. Os dois, certamente. Vamos dar uma olhada, no chaveamento geral agora? Olha aí. É, eu coloquei, Celso, nesse chaveamento geral para quem está vendo na live, né? Já o que está se aproximando, né? O que está se aproximando. E a gente já passou por aqui, né? Que são justamente os confrontos para a segunda fase de Holanda, Estados Unidos e Irã e possivelmente Inglaterra contra Equador ou Senegal. O detalhe aqui é o seguinte, é que esses grupos eles naturalmente cruzam nas quartas com os da Argentina e da França, né? Então pode pintar, pelo que a gente está vendo até aqui, um caminho muito fácil para Holanda ou Inglaterra, mesmo jogando esse futebolzinho, tá? Porque vamos para um cenário que a Argentina não passa em primeiro, tá? Que a Argentina, pelo dano da sua estreia, não passa em primeiro. Aí você teria a Argentina. Vamos a Polônia ou México, tá? Do lado de cada Holanda. Polônia ou México, um segundo do D, que pode nem ser a Dinamarca também, né? Que teve problemas de estreia, mas vamos botar a Dinamarca. Aí você teria Holanda e Estados Unidos ou Irã, México e Dinamarca. Veja que caminho para uma semifinal, né? Você ter um desses Impressionante. quatro times aí chegando na semifinal, times que não jogaram. Veja como, né? Holanda, Estados Unidos ou Irã. Vamos lá, Polônia ou México, né? E eventualmente a Dinamarca. Muito, Assim, muito Fred, abaixo, né, para chegar na semifinal. pro caso da Argentina ficar em segundo no grupo, como Polônia e México empataram no primeiro, o mais provável seria realmente uma Arábia surpreendente, que eu acho que deixaria ainda mais absurdo esse caminho da E Holanda. detalhe, é ao lado do Brasil, né? É ao lado do O Brasil no Brasil ficando em chaveamento. primeiro ao lado do Brasil. É ao lado do Brasil. Essa confusão toda pode resultar numa semifinal abaixo, né, do projetado, né? Se desenhava muito a Argentina aí para essa semifinal. Então, assim, o brasileiro, além de torcer contra a Argentina por Por tradição, por sanidade. natureza, né? Seria muito bom torcer para a Argentina realmente não ser primeira, né? Porque aí você tem uma composição de semifinal ali abaixo do que o Brasil deve pegar nas oitavas e até nas quartas, até nas oitavas, né? Que o Brasil deve pegar o que? O Uruguai, possivelmente nas oitavas, do nível dessa turma daí, né? Boa, Em boa. teoria, o primeiro seria o Portugal-Uruguai, o segundo provavelmente a Alemanha ou a Espanha. E cair para uma Holanda realmente é um caminho mais fácil. Bom, vamos. Alguém mais quer fazer alguma observação sobre esse possível chaveamento? Vamos embora, né? Vamos seguir. Vamos tentar agora a eleição do craque do dia. Nenhum dos quatro. Nenhum dos quatro. Se relógio souber trabalhar, o craque é outro. Se Fred, relógio, tá certo. Agora! agora temos o craque do dia.
Eu tava rindo, é que teve uma hora que eu tava rindo no mudo quando eu li esse negócio agora de noite. Eu tava rindo no mudo. É o seguinte, isso aí. O craque do dia, do sexto dia do Mundial, é Pulisic, não é Valência. Esqueça isso, esqueça isso. Esses caras estavam tentando chegar ao nível do verdadeiro craque do dia e fracassaram miseravelmente. Porque o craque do dia é o nosso patrão, Fred. Rodrigo Carvalho. Rodrigo Carvalho. Tá vendo aí? Agora sim. Faltou consultar. Muitas coisas nesse texto aí que precisariam passar pela minha empresa, né? Calma, calma. Antes de mais nada, certo? Vamos uma fazer bíblia no stories, é? Peraí, presta atenção. Questão de ordem aqui. Vamos fazer a seguinte ponderação, tá? O que estamos tratando aqui é um pedido de casamento. Pedido de casamento. Carvalho. Já aceito, né? É assim. Eu não vou nem falar, não vou entrar muito na história que... Mas vou só dizer o seguinte, é muito tempo de enrolada aí, viu? É. Pouca gente enrolou tanto um companheiro ou um companheiro como o nosso querido Rodrigo Carvalho, tá? Pouco. É, a filha dos dois já, meu amigo, já tá mandando em casa. Né? Craque na ginástica. Craque na ginástica. GRD, craque. GRD. Viajando e tudo, craque mesmo. Mas vou primeiro, Fred, dar os parabéns, tá, para Rodrigo, de coração, meu irmão. Desejo para você toda a felicidade do mundo, para você e para a Aida, tá, que ela continue colocando a casa em ordem. Para ele é mais fácil do que para a Aida, toda a felicidade do mundo, né? Mas que ela continue pra lutando. Para a Aida eu desejo resiliência. Luta. Mas para os dois, muito amor, tá, de verdade. Gosto dos dois de graça e torço muito para que o caminho seja o mais iluminado possível para ambos, tá? Então, um beijo no coração. Agora, dito isso, Fred, faltou. Hoje foi um dia bom. Acordou, trabalhou. Veja só, esse trabalhei, eu não leio. Tu viu alguma coisa? Nada. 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 E aí eu vou explicar o seguinte: trabalhar, o que é trabalhar? Trabalhar pode ser o que todo mundo faz quatro todo dia, cinco dias por semana, tá, seis dias por semana, às vezes. Acorda, vai fazer um negócio, o que é para ganhar dinheiro. Tem o trabalhar também, que é assim: ó, e essa feijoada? Trabalhei, boa demais, sabe? Isso é um trabalhar também. Porra, e esse futebol aí? Eu já trabalhei muito. A turma fala feijoada, o cara trabalha, Celso, na entrada e na saída trabalha feijoada, por exemplo. É. Né, pronto, é isso. Então, isso posto, disse que trabalhou, mas o primeiro conceito de trabalhou, eu não vi, Fred. Eu não sei se eu ignorei. Se trabalhou, trabalhou muito pouco. Muito pouco. Foi, né? Ainda bem. Oi, aí, parou. Agora. Parou. Ele é um monstro. Parou, ele meteu um freio na turma aí. Parou. Ainda, parabéns. Você vê. Não, mas aí, antes de continuar, detalhe importante. Rodrigo, hoje, em clima de romance, não tem Batman. Não tem insurgente. Ou seja, a família Cosi não está no chat, o que prova que a família Cosi é Rodrigo. Só para deixar claro. Foi um bom raciocínio, Fred. Parabéns. Agora, Celso, eu queria só que você lesse rápido aí a mensagem. Tá, lesse. Eu não vou poder falar, né? Mas que você leia a mensagem. Hoje foi um dia bom. Acordei, trabalhei, comi e pedi a minha namorada em casamento. Aí. Complicado, né? Mas. Não precisava dizer a todo mundo. É, pô. Não precisava. E assim, enfim, podia ser antes ou depois. Mas esse é Rodrigo, esse é Rodrigo. Esse é Rodrigo. Tá certo. Rodrigo, parabéns pela coragem, inclusive, tá? Acho importante as pessoas tratarem essas coisas de forma franca, aberta, às vezes nem tanto, mas de coração, desejar aí tudo de bom para vocês, velho. Vocês são fera demais. Craque do dia. Craque do dia, Rodrigo Carvalho. E aí vocês sabem como foi, né? Sabe como foi? Tá vendo aí o pela foto, foi andar de barquinho, né? Foi catamarã. Quem trabalhou catamarã. Foi o cara do catamarã, não foi ele não, né? Porra, Fred, caralho. Cadê o Sputnik? Um abraço, Sputnik. Parabéns. Chega não, ele tá distraído. Ah, tá escolhido o craque do dia, né? Tá escolhido. Eu voto que o álbum seja esse. Pro álbum, pra mim. Pro álbum. Tá escolhido. E o pior é o Thiago Lopes. buscou.
Tem contrato, viu, cara? Tem contrato. É, tá todo mundo saindo e ele tá aí. Veja só. Ainda não está no último ano de contrato dele. Para que isso aconteça, tem que passar dezembro. É foda. Mas vamos lá. É isso que vai me assustando com o fim da Copa com a Copa do Mundo andando. É o Perreiro voltando. Ainda tem a eleição, arrumaram a eleição aí. Não, você é doido, você é doido. É, a gente vai escolher o segundo craque do dia, não, né? Já tá escolhendo. Vai, é bom, né? Mas não é fácil escolher também, é fácil escolher. Valência, né? Valência. Faz porra nenhuma, só foi botar a bolinha pra dentro, mas... Aí, ó, Fred, anota aí, ó, pra tu, anota. Mais um, pra tu. Faz porra nenhuma. Fred, bom foi o... Viu? Na comemoração. Isso. Cabeça. Mas isso mesmo, no lugar certo, não entra impedimento. Isso. Não dá o passo antes da hora, inteligentíssimo, porra. Muito, muito bom jogador. Então, Valência. Alguém discorda? Não, né? Discordar de Valência eu não discordo, não. Agora eu queria simplesmente registrar que é um absurdo o Maguire ser citado em qualquer lista de craques na carreira da vida, na existência dele. Amanhã vai chover Titanic. E obviamente o camisa 10 ali não é da Inglaterra, né? É dos Estados Unidos. É dos Estados Unidos, Pulisic. Grande mesmo. Mas eu deixo Pulisic. Minhas ressalvas aí pro Pulisic. Tá fazendo uma boa Copa. Muito boa Copa, muito boa Copa. Sim. Agora, Mendy também não é caso para já estar aí. Fez uma boa partida depois da desgraçada estreia. Tá? Mas a verdade é que hoje só merecia Valência e Rodrigo. Foi uma disputa pau a pau aí, mas Rodrigo foi mais além. Boa. Vamos agora então para a decepção do dia. Para vocês, qual a decepção do dia, o sexto dia do Mundial aí? O golfista? Bem, é a senhora bosta que é a sua seleção. Pensa o time que joga nada, pô. Impressionante, pô. Enganou a turma, não foi, Fred? Ou não? Não. Esse não enganou, não. É só canta hino, acha bonito cantar hino, não sei o quê, bababá. É a islandezinha. A foto, né? Cada um numa posição diferente toda vez. Não, isso é. Meu irmão, vê só. Pensa o timezinho. Que eu agora tô pra apanhar. Enjoei dessas conversas bosta de País de Gales e Islândia. Vocês concordam? Gareth Bale, decepção do dia? Não tem nem que dar nem para discordar, pô. Chamou o cara de bosta. De não sei o quê. Gastou xingamento aí, pô, você que teve. O balaio de Bale já tem umas duas, três temporadas aí. Vai sobrar até para mim, né, maestro? Oxe, deixa aí, volta aí, pior. Pronto. Agora a expulsão bizarra do goleiro também, né? Vale ressaltar. Total. Desgosto. Os goleiros não começaram muito bem essa Copa do Mundo, não. Tá tendo muita merdinha de goleiro nessa Copa. Inclusive do próprio Mendy, recém-citado aqui como um dos... Não, foi muito mal controlando. Não, foi mal? Sim. E o de tanto Portugal, que tava aqui também na lista. O de Portugal... tá empregado porque ainda tá empregado porque o jogador de tu viu que passaram o diálogo dele de Cristiano Ronaldo para ele, fizeram a leitura labial, né? Qual foi? A Vera é piada. É pra rir, porra. E o goleiro cabisbaixo, né? Putinho, ele é pra rir, porra. Na bola não entrou, foi gol, não foi gol, não, mas foi perto, tal, foi perto. Ele, porra, mas não entrou, velho. Então, assim. E, pô, passou. Virou um fato pra rir, né? Fique certo. E se tivesse entrado? Eu não tava falando contigo, porra. Eu não tava falando contigo porque não entrou, porra. E é porque, segundo a turma da Europa, tá uma crise mundial, né? Depois dessa entrevista. No Manchester, em Portugal, todo mundo tá com raiva, todo mundo odeia o homem e tá tudo aí. Ele organizando todo mundo direitinho. Se ele jogar no Flamengo, tu vira Flamengo? Não, é... O quê? Eu? É. Primeiro só de honorário, o Pedro já tá rico, meu amigo. Advogado, veja, sério. Primeiro, advogado que é mais fácil, eu postei no Twitter, é mais fácil ele se aposentar ou eu virar uma geladeira do que ele vir jogar no Brasil. Eu acho isso puta muito que... improvável. Olha só, muito improvável. Veja só. Eu deveria ter avisado que eu fico aqui no escuro agora. Eu acho muito improvável. Um print pro resto agora, da minha agora, vida. Quando eu botar o alacrim esse cara você... acabou de colocar a gente, esse cara acabou de colocar a gente agora num vídeo que vai rodar o resto da vida. Acho muito improvável. Mas eu vou dizer logo não, a você. Quando a gente botar uma latinha na sua mão... Improvável é tu virar uma geladeira, porra. Dê um jeito de gelar essa latinha. Veja só, quando eu botar uma latinha na sua mão, você em 2 horas tem que me dar ela gelada.
Veja. Porque se acontecer, meu irmão, você tá com a cara de Fla. Dependendo da Copa do Mundo. Vai nada. Que Copa do Mundo? Não só vai andar em campo. Passa pra trás, da pênalti. Copa, abre um mercadozinho e outra. Ele tem o esporte. Qual o mercadozinho? Pra ir. Ele tem Ásia pra ir também. Major League Soccer. Ele vai fazer o quê no Flamengo? Ganhar Real. Que Real, vem nada. Jogar no Maracanã com 70 mil pessoas. É, pô, é só você ver o histórico de carreira do atleta. Ele não é pinga-pinga, não. Mas acabou, né, jovem? Eu tô tranquilo. Não, falando, sim. Veja só. Eu sei que eu vou virar uma geladeira. Eu tô jamais. Tranquilaço. Eu também tô. Eu viro um micro-ondas, uma geladeira, um fogão. Eu não considero a possibilidade irrisória. E agora eu estou a partir ele não vindo para Ponte Preta ou para Vitória, eu tô tranquilo. Desse, pro resto da minha vida. Escolha até a marca. Ô, Celso, da geladeira. Eu acho que Cássio não dá mais 2 meses para só trabalhar aqui, só em áudio, não, viz. Ele tem muito medo, porra. Isso aqui é ficar aqui. O meio de casa virar dele. Veja só. Se o Cristiano Ronaldo jogar do Flamengo, fique certo. Que esse trecho, esse corte aqui vai virar uma piada de. É mais fácil tempo. O Messi um dia, por ser a gente. Porra! Por aqui, é muito mais fácil o cara pintar no Brasil que o Cristiano Ronaldo, pô. Fala aí. Pronto. Europeu que vem bater aqui é só o cara sem mercado, pô. Não é não, é. Messi News Old Boys, depois o Flamengo chama, vem pra cá, sei lá, fazer um marketingzinho com a camisa 10, pronto. Agora, Cristiano tem milhares de opções pra se aposentar. Vai bater no Flamengo ou no Corinthians. Vira o geladeiro, escolha até a marca. Ah, não, escolha a marca um cacete. Tu não é bastante, não, pô. O Flamengo, quando era liso, trouxe Ronaldinho Gaúcho pagando R$1.700.000 por mês. Quando era liso, R$1.000 valia mais. Mas é outro contexto, Cássio. Exatamente. Brasileiro, é outro contexto. Pronto. Neymar, eu digo. O contexto hoje é muito maior para o Flamengo. Vamos lá. Cristiano Ronaldo não vai para a Ásia. A gente vê Neymar por aqui. Vamos lá. Cristiano Ronaldo não vai para a Ásia. Esquece a Ásia. Estados Unidos. Esquece a Ásia. Fica entre Sporting, apanhar de Benfica, apanhar de Porto, ser humilhado dentro do próprio país. Não consigo descartar outras coisas. Ué, ainda, Major League Soccer é o Flamengo, velho. É porque vocês estão nivelando o cara por baixo, mas eu não consigo ainda nivelar por baixo, não. Não consigo. Turquia, fazer graça na Turquia. Aí para os Estados Unidos, beleza. Estados Unidos ou Fla. Eu acho que Fla, para ele, era maior. Vem nada. Tu vira Flá, ele mandou vem, a DM vem, pra tu, vem, ele mandou a DM, foi. Irmão, vou não. Assim, ele mandou a DM, porque assim, o bicho tá com informação privilegiada aí, não é possível. Ô, Cássio, Inácio Andrade lançou uma enquete aqui. Se fosse pra escolher na ponte, Luca ou Cristiano Ronaldo, pro esporte, pra jogar na ponte, a turma tá preferindo o Cristiano Ronaldo, porque Luca é 2 golzinhos por jogo, né? Porra, pelo menos Cristiano Ronaldo pelo menos daria renda quando for jogar aqui. Né? Ganharia dinheiro em cima da Ponte Preta aí com o Cristiano Ronaldo. Mas assim, aproveitando que a gente está falando de nomes da Copa do Mundo vindo jogar aqui no Brasil. Cássio, Wayne Hennessey, cabe no esporte? Quem? Goleiro. Esse goleirinho aí do País de Galo. O famoso quem? Esse goleirinho aí do País de Galo. Eu cabe? Perguntei quem? A Vera, viu? Não foi quem, piada de quem, assim, eu perguntei quem, assim, sem saber de quem se tratava. Não, eu só sei o nome porque eu li aqui. O goleiro do Catar não queria, não. Os outros 31 goleiros da Copa do Mundo, e obviamente esse aí tá dentro, eu acho que os outros 31 goleiros poderiam ajudar. O do Catar, ele tá em tempo de fazer outra coisa ainda. Mas os outros 30 goleiros ajudariam. E eu tô incluindo o Navas, que levou 7. Navas ajudaria muito. Eu gostei, Fred, já que tá aqui. Eu gostei desse 7-0 porque já ficou mais barato. Navas agora tá mais barato. Ficou. Dá para buscar. Inclusive, dá para buscar. Eu vou pro segundo ponto, já que tu não tá no programa. Não dá para buscar, porque na hora que veio, quando o Vitor falou, Navas é banco de Donnarumma. Aí eu disse: peraí, a gente tá conversando sobre a possibilidade do Sport contratar o goleiro que hoje é reserva de Donnarumma. Mas é o banco que vai afundar. Vocês viram quem vai Florentino afundar. Queria lá no Sport Lucano? Luciano ganha essa porra, ele banca. Meu amigo, Florentino queria Saulo no Sport Lucano. Minha Nossa Senhora. Eu vi. Uma montagem de elenco. Florentino gosta do Sport. Isso é uma montagem de elenco. Florentino é Sport. Ele tá onde, bicho?
No Esporte Luquenho. A gente foi lá. Queria levar saldo para lá, né? Mas problemas familiares atrapalhou a negociação, segundo informações do Paraguai. O jurídico falou aqui, cala a boca, o jurídico aqui. O jurídico falou, cala a boca. Eu vou me reservar aqui para não comentar esse assunto. Bom, mas ficou como a decepção? Gareth Bale, né? Bale. Eu vi o Celso aqui, ó, pegou a vai aqui, ó. Aqui, ó, botou o anzol. Volta! Jogou lá no alto mar. Mas é porque eu vou trazer pra ir. Celso aqui no mundo dele, tá paciência aqui, ó, pra buscar o assunto de volta. Essa foi foda, viu? Mas buscou. Mas, com isso, galera, a gente fecha a nossa análise sobre Copa do Mundo, tá? Mas... A gente tem mais um tema aqui para tratar. Tem o Power Rank, né, jovem? Tem o Power Rank. Ah, perdão, velho. Desculpa. Vamos de Power Rank. Vamos atualizar o nosso Power Rank. Joguei relógio para... Relógio tá forte. Vamos lá. Para mim, País de Gales cai para não vence um jogo, viu? Não vence um jogo. Vai jogar com a Inglaterra, né? Já pode puxar. Não vence um jogo. Se ganhar, pode esperar que é um hat-trick de Bale aí, só pra calar a boca de todo mundo. Vai fazer, muito, fora vai fazer. Tu já viu? Hat-trick dele? Esse eu não queria. Tá aí, esse eu não queria. Quem? Michael Bale, que fala inglês aí, né? Não, hoje em dia... Juro que não queria. Não, tô indo pra jogar Série B ano que vem, na honestidade. Eu não queria, não. Gareth Bale? Queria, não. Faz nada, preguiçoso pra cacete. Não ajudaria porra nenhuma. Preferia Marcos Aurélio e Marcelinho Paraíba de mãos dadas. Para com isso, Fred. Não, sou teu amigo, porra. Tô te preservando. Fala isso, não. Queria, não queria, porra. Não queria. Tem campo de golfe aqui em Recife? Se não tiver, tem. Tem no Caxangá. Tu acha que é pra comer o quê? Eita, velho. Não existe a possibilidade. Mas País de Gales vai jogar golfe, porra. Amanhã tá nas páginas do Esporte. Pedro Maranhão diz que Bale procura casa em Recife, já achou o local pra jogar, existe a possibilidade. E vai morar na Várzea, perto do Caxangá. Tem um morador do B ali atrás. Tem um morador do B, porra, atrás do Caxangá. Tem grande, porra, Fred. Tem morado alguma coisa. Tem morador do B e absolutamente. Todos os lugares, porra, assim, dizer assim. Não, tá... Veja só, não, jovem, veja só. Frente, não vamos aprofundar. Eu sei que tem, mas não vamos aprofundar esse debate, não. Mas não tem, não. Em todos os lugares, né? Tem, não. Beleza, não tem no sol. Não tem. Vamos seguir. Deixa eu abrir aqui só um pouco. Pronto. Vamos lá. Então, País de Gales, a gente colocou e não vence um jogo. Irã. Tá no sonho? Irã, sonho. Classificar um sonho. Sei se não já tá merecendo vender carro, não. É. Olha só, o Irã vai jogar pelo empate com os Estados. Classificado não é um sonho, não. É o quê, pô? É o roteiro do jogo. O negócio é jogar pra cima, não é jogar pra baixo, não, Cássio. É. Jogar pra cima, vai jogar pelo empate. Ah, de vender caro? Não. Vender caro. Não, ainda não. Ganhar do País de Gales não muda nada. Eu volto a classificar um sonho. Um sonho que pode ser realizado, naturalmente. Um sonho real. O Equador confirmou que vende caro, o Senegal... Não, pô, não vou falar dos outros, não. Porque o Equador já estava ali, na verdade. Né? A gente está reposicionando. Está todo mundo aí. Eu acho que o único que reposiciona é Gales mesmo. Inglaterra e Holanda não merecem também cair, né? A Holanda não sei, viu? A Holanda acho que vale um vende caro, viu? Porque senão não vai mudar nada. Eu acho que É porque acabou de mostrar aquela tabela, uma tabela tão permissiva para a Holanda. Mas o time, veja só, duas rodadas sem jogar nada. Deixa vender caro. E aquela, duas rodadas sem jogar nada contra duas seleções que não tinham uma expectativa tão alta assim. Bota, vende caro. Vende caro, não fez não. Vende caro. Pronto. Essa Espanha aí, eu não vou. Foi voto, porra, eu acho absurdo essa Espanha estar aí, mas enfim. É um bom time. Eu colocaria pra cima também. Eu também, mas não pode mexer, não. Só pode mexer no dia que joga. Pra final, rebaixar. Não tô entendendo. Pra final. Ah, tá. Pensei que tu queria rebaixar. Mas só pode mexer no dia que joga. Regra é regra. Okay. Não pode desfazer o trabalho da turma, não. Certo. Verdade. Ah, ok. Né? Parrini hoje cagou na cabeça, né? Quem?
Pacini. Ficou puto, pô. Tá no after com o Felipe. Tá no after com o Felipe ainda. Aí. Relógio, tá dizendo, tem uma curiosidadezinha pra jogar no, na tela aí. Joga aí, Relógio. Tu que manda aqui, pô. Relógio. Aí, ó. Porra, isso é bom. Rendeu aí, certo? A vitória da Arábia Saudita rendeu um Rolls Royce pra cada um, velho. É foda. Ó o cacete dos gatos aqui, estão vendo? Ó os gatos brigando, ele abriu a tela. Deixa eu sair, deixa eu sair, deixa eu sair. Deixa eu sair, deixa eu sair aí que a gente vai pegar ao vivo aí um cacetezinho. Boa, Fred. A gente vai ser derrubado mesmo. Era bom que esses gatos trepassem agora. Como é que vão trepar? São castrados, porra. E são dois eu machos. Eu sabia que era castrado, porra. Eles vão brigar, pô. Estão em posição de briga, pô. Pay per view de rinha de gato. Bom. Não é briga de brincadeira dele, mas. Pode conseguir nele, né, debate. Pô, mas tá. Não, não. Me deixa ali, deixa os gatos aí. Tem alguma ordem aí pra apostar? Não, só sobre a curiosidade que antes disso, só a curiosidade que o branquinho é muito bonzinho, pô. Só vai, só vai um se botar aí para ver o preço desse, já que não tem na matéria aí, esse Rolls Royce Phantom, quanto é que custa essa criança aí? Ó o relógio, câmera, câmera, relógio, câmera. Câmera, câmera, relógio. Lars von Trier. O branquinho é muito bonzinho, pô. Não vai. Seria que ele não então, quer, né? Cássio, opa, opa. É, Cássio, um breve Google aqui fala em 6 milhões de reais. Eu acho que deve ter uma coisa errada. Meu irmão, deve ter vai jogar, até reserva vai ganhar. Esse cara vai pagar até para reserva, meu irmão. O cara tá tão liso, velho. Mestre. Mas veja só, 26 jogadores. Da, mestre, 120, 6 vezes 36. 156 milhões de reais. Se eu não tiver viajado aqui na conta aqui de cabeça, 156 milhões pela vitória, meu irmão. Caro, viu? É muito barril de petróleo, viu? É muito barril de petróleo. Dividido pela cotação de 5, 50 milhões de reais. Tipo, o cara gastou vai, sempre o bicho. 50 milhões de dólares de bicho. É, irmão. É foda mesmo. É bicho. E pelo jogo, né? Nem pela classificação. Pelo jogo. É, não, é se jogo ganhar, mesmo. Meu irmão, veja só. Jogo vira fixo, ganhar cara. Mais uma, vem o um posto para abastecer eternamente. É, cada um ganha um posto. Aí, cara. Foi boa? Foi boa. Tu queria o quê? Tu queria um Rolls Royce Phantom ou um posto de gasolina pro resto da vida? Um posto. Um posto. Um posto. Ali um na Domingos Ferreira tava bom. Não precisava ser muito longe, não. Na Gaminon também rende. Queria... É bom, bom, bom posto. Eu ia na Gaminon não tem posto, porra. Na Gaminon não tem posto. É. Assim, por tem um lá perto do Tacaruna, já no final, quase. É, mas aquele ali tá cansado. Ainda existe aquela porra? Existe. Cansado pra caralho aquele posto, cara. Assim, o do lado lá acabou. Rolls, né? Do lado, tinha um vindo, outro voltando. Do lado direito acabou. Foi, acabou. Eu ia no Rolls Royce. 6 mil reais dá para vender e. Eu acho que é no carro, vendia, botar lá no CDB e ia dormir. Bem demais. Olha, maestro. Chegou a mensagem aqui já, viu, Cássio? Abre aspas. Era tão bom que esses gatos trepassem. Zirpoli Cássio já tá rodando aí, viu? Olha aí. Eita porra. Ah, é a manopla do infinito. E aí, bota a mão aí? Não, é de Lego, porra. Ah. Caralho, mas não ia reparar do Lego, não, bicho. Tom. Tu montou? Montei agora, durante o programa. E porra, é um respeito a gente, é retardo, Celso. Desenha, monta quebra-cabeça. Boa, mas prestei atenção em tudo, porra. Tá aqui debatendo com vocês, na moral. Não podemos dizer o mesmo durante aquela fase do álbum da Copa. Eu tô ligado, exatamente. Enquanto eu tava fazendo gargando pra mim. E eu prestava atenção. Eu, veja só, eu não quero nem voltar naquele assunto e tal, mas já que tava valendo, tava valendo. Eu prestava atenção. Obrigado. Fred. Pelo visto não. Prestei, né? prestei. Fred prestei atualizava alguma. Todas as séries. Aí, vamos lá. É, agora vamos falar de aperreio. Antes de a gente fechar. Fazer as apostas logo? Pra amanhã? Ah, então bora. Bora. Tu fica aí montando Lego, porra. Qual é o aperreio? Aperreio o quê? Futebol do Nordeste? Qual é o aperreio? Futebol do Recife. As eleições mais animadas do Brasil. Ah, meu Deus. É. Quero aviator. Vamos lá. Quero aviatorzinho. Ó, Emerson Casal tá dizendo que a notícia do Rolls Royce é falsa, viu? Relógio fake news aí. Ah.
Ai, velho. E a culpa, ai, a ó, culpa. Não falta dinheiro pro cheque, ó. Falta vontade, tá? Não, mas eu vou defender relógio dessa vez. Dessa vez eu vou defender relógio. A culpa vem de Léo. Foi Léo que postou no grupo. Aí alguém passou pro relógio, não sei quem foi. Então, relógio, né, Léo? Porque veja, se a notícia for falsa, o Terra caiu, pequenas empresas, grandes negócios caiu, Yahoo caiu, Quatro Rodas caiu, o jogo. Nos anos 90, caiu, Fred, quanto negócio desse muita aí já caiu de matéria dessa? Muita demais, gente... demais, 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 pô, pelo amor de Deus. Deve ter saído muita matéria, muita notinha de coluna aí, Mandrake, na vida. Muito. Ai, que resenha. Mas vamos lá, estamos aí com o Bet Nacional aberto, a Bet dos Brasileiros. Lembrando que o nosso código lá é podcast45. Ganhamos alguma coisa hoje? Ganhamos alguma coisa hoje? Acho que... Vê aí as apostas. Eu acho que não, viu? Não. Ganhamos Senegal, ganhamos Senegal, que a gente botou pesado o Senegal, o duzentinho. Foi. A que tinha que ganhar, ganhou. A que tinha que ganhar, ganhou. Fomos bem. É. A que tinha que ali na... mesmo era da virada da Coreia do Sul sobre o Uruguai, que ali era R$ 700 voltando. Aí vocês estão brincando, porra. Vocês estão brincando. Fomos bem, Fred. Fomos bem. O importante é isso, aí ganhar certa. É. Vamos lá agora. É igual a primeira que tira do aviãozinho, porra. A segunda amanhã... é única, a primeira é garantia. Exatamente, exatamente. Amanhã, a partir das 7, Tunísia e Austrália. Tunísia pagando 2,11, Austrália pagando 3,59. Confio em ninguém, meu irmão. Se eu botar dinheiro em Tunísia e Austrália, o cara é maluco. 10 horas. 0-0, 0-0. Puta que pariu. Isso pode dar qualquer coisa, porra. Qualquer coisa. Pode dar qualquer coisa. Qualquer coisa, porra. Uma porra dessa é uma moeda pra cima do caralho. Inclusive, 0-0 ou 4-0. Não, 0-0. 0-0, eu apostaria nisso, inclusive. Isso. Porque cá entre nós... Eu já sou o contrário. Para mim, a aposta desse jogo é ambos marcam. A barra é muito pequenininha. Bota aí, ambos marcam. O jogo que eu acho que é 0-0 é Polônia e Arábia. Tunísia e Austrália, acho que tem gol, sim. Tá chato amanhã de aposta, né? Ó, aqui, ó. Ó, Atos. Atos. Ele mandou, a gente faz. A gente ainda bota 10. Austrália vai cobrar dessa vez. Vai mandar o Pix. Ele só vai nas aí. Ele perdeu a outra, pô. Ele perdeu a outra. Foi. Tá devendo a gente. Mas tá falando aí. Atos. Bota 10 pra mim aí. Austrália, Arábia Saudita e Dinamarca. Tripla. Tá dizendo que se ganhar, ele vai mandar o Pix pra gente. Bota, então bota só os 10 dele. Então bota não, 20, porque a gente paga ele com esse dinheiro, né? Bota aí 20. Isso. Metade é dele, metade da gente. Isso, velho. Peraí, volta quanto? 1578. Recua, faz o teu aí, Atos. Não, vale, porra. R$ 10, Fred. Fred, se ele ganha. Você vai pagar ele, viu? Certo, beleza. Pessoa física, viu? Certo. Beleza. Não, pô. Celso, não, pô. Qual a lógica disso aí? Veja, vou dizer a minha lógica. Ele tá botando R$ 10. R$ 10. Certo. Nesse completamente improvável. Certo? Certo. Aqui a lógica, a mesma lógica do bolão da virada da redação. Ah, se ganhar essa aposta, porque ele colocou R$ 10 nessa aposta dele, metade é dele. É isso que você tá querendo dizer. Ele não, quer, botar... exatamente. Não, ele tá dizendo que se ele botar 10 é dele. Não 10, sim, né? 750 que ele vai ganhar aí. É, não, é 750 nosso, 750 dele. É. Celso, pessoa física, vai pagar 750 a ele. É o quê, Fred? Vê só. Como é, Fred? Atos pediu para apostar para ele. 10 mil aí. Sim. Se ele ganhar, tem que fazer aí 750 a ele. Ah, não, é, não foi isso que eu entendi, é isso que eu tô dizendo, pô. Aí, meu amigo, é seu problema de entendimento. Aí, ó, já mandei, mandou. É 750 pro papai, bora. Ah, então beleza. Então tá feito aí. Eu achei que a lógica é, se ele entra com 10, a gente entra com 10 e aí dividiria, pô. Sim, sim, é isso mesmo. 750 pra ele, 750 pra gente. Aí isso aí teria que ser 20. Que né? O retorno é 1.500. Sim, pô, mas tá 20 lá, pô. Dá 10, porra. É isso que eu tô dizendo. É porque o relógio tá perdido no mundo, porra. Tava 20 e o relógio voltou pra 10, pô. Nosso relógio é sem pilha. Só tá certo duas vezes por dia. Já passou. Relógio me encontrou no shopping, tirou foto comigo, disse que ia mandar no grupo até hoje. Mandou, pô. Mandou. Mandou? Mandou. Mandou. Tu que tá falando merda aí do cara. Duas vezes por dia ele acerta, pô. Leu o grupo, pronto. Celso. Então a minha lógica, minha lógica é essa. O bom é que agora o relógio já largou também. Não tem valor nenhum mais ali pra apostar. O relógio largou. Rodrigo, tu que tu trabalhasse, assume aí que o relógio largou. Mandou todo mundo aqui se fuder no chat. Dizia trabalhar mais então, não, foi pronto. Pra casa. Então bota aí os 10 de Atos e Prio. Relógio tá amanhã, largou. Celso, tá Celso, dá uma lidinha no grupo. Pronto, faz aí.
E assim, só para não dar chance ao azar, eu colocaria dezinho também Tunísia, Polônia e França, múltipla. Atos botou, tu quer o quê, rapaz? Ninguém confia na Argentina, não é? Tunísia, Polônia e França, o oposto da aposta de Atos. A Só Argentina para não tá na final, né? Ninguém crava não contra o México. Ninguém crava Não não. é? Não tá na Ninguém final, né? crava A não. Argentina, ninguém crava não contra o México. Ninguém crava não. Minha única aposta que eu faria para valer a pena aí era 0x0 desse jogo das 7 horas da manhã. Veja, ambos, para mim, ambos marcam. Clica ali, Rodrigo. Clica ali, Rodrigo. Não é mais relógio, não. Você é Rodrigo que assumiu. Relógio largou. Ambos marca 2, cara. Vamos de 0x0, que paga muito mais, pô. Quanto Olha, deu 7 para 1, zero? 0x0. 7 para 1, pô. A gente vai estar dormindo. Vai acordar, já vai saber. Vai nem sofrer. Quanto deu 0? Qual é aí? 0x0. Zero Bicho, vê só. a zero. Boa. A barra lá. É muito pequena para esses dois países. Ah, por mim, é barra pequenininha. É uma caçapa, pô. Vai o quê? Só Vai é muito pequena. de mico? Mas entre os dois eu gostei mais do futebol da Tunísia do que da Austrália. Entre Comprou a os dois, camisa no, com na Shopee. certeza. Eu Saudade também, da falando Austrália. sério, Ou falando com sério, falando o sério, Tim falando Kerrio, sério, Tim Kerrio. falando sério. Eu achei que a Tunísia foi bem, falando sério. Não, É. sem brincadeira. Eu achei que a Saudade Tunísia foi bem. da Austrália na época de Tim Kerrio. Depois que ele saiu, apareceu mais ninguém também, né? Todo álbum de Copa era fotozinha dele lá. Pelo menos umas 20 Copas. O homem imortal da Austrália. Esses 20 aí, pra ser bem tranquilo. Mas eu meti uns 100 aí, mas bota 20. Eu vou botar o 100 na minha. Eu vou botar 100 na minha pessoal nesse jogo. Num 0x0, bicho. Eu vou Estourado mesmo. botar. Eu vou botar. Eu acho que vale 0x0 7 também, da uma manhã, linharada. 0x0. Tunísia e Austrália. Quem acordar é guerreiro. Eu vou acordar nem com cacete, velho. Pacini já foi dormir pra assistir o jogo, com certeza. Ó, tem um superchat aí que eu não entendi muito bem, não. Silvio Filho. Ele é consultor financeiro de posto. Falou: pega um Celta. Significa. Tá claro A pra mim. história lá do carro, do que entre pegar o carro e pegar o posto. Melhor Não precisa pegar o nem pé, não precisa carro. nem do Rolls-Royce. Pode ser um Entendi, Celta. entendi, entendi. Um Celta, pega o Celta e é mais jogo. Eu já tinha dito no Rolls-Royce que eu pegaria, bota no banco aí e eu vou dormir. O cara caiu pro Celta. Eu pego o Celta. Pega o Celta. Deve ser Pega o muita Celta. confusão, meu. Deve ser muita confusão. Um posto, porra. Um posto é bom, porra. Gasolina, Coca-Cola, É. hot dog. Só letra aí, só letra aí. C. Ah, céus do escuro. Será? R. É a luta da turma. É difícil, é trabalho posto, porra. Tá. T. Qual foi a última letra? T, tatu. Tá. Cartel, porra! Oxi! Ah. Não foi mais ação nunca na vida, não, velho. Posto é foda, irmão. É uma posto aí, é uma luta aí, cara. Você É não foda, é conhece essa foda. Dar galera, uma não. postinha é foda mesmo. É Oxi! foda. Que é um Caça postinho, a ele tá. BR. Ó, não é rede, não. É um, é um. É um. O cara É. tá ali, ó. Não é Aí o na Petrofred, humildade. não, porra. Não é o Petrofred, É, não. Pedro. Cara, abaixou 5 centavos do outro dia, tu vai. Ei, irmão, subir esse preço aí. Vamos conversar. Ô É. Cássio, ô Cássio. Jarbas não tinha nem sonhado em fazer a BR. A turma dos postos já tava ali botando o primeiro tijolinho. Era só mato, os postos já tava assim, ó. Como? Quem? Jarbas não tinha nem Sim. sonhado em começar a nossa BR. Os postos já estavam começando, ó, Ah! no meio do mato. Já, tem muito, pelo Poxa! amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tem Ó! o de pombos voltando É dentro gigante dessa demais, serra. né? É. Puta merda, irmão. O de pombos é uma cavalice, velho. Ó, tem aviãozinho hoje? Tem torre? Claro. Com relógio. Eu Bora, tô bora um preparado. voozinho. Bonzinho. Um voozinho, um voozinho, um voozinho. Bora, entra aí. 5 e 2. Cinco e dois. O velho cinco e dois. Já Sim, pode. eu Dá pra apago, né? crescer Porra, pra. Dá pra crescer pra 10 e 3, não. Eu já passou de é divisão, sempre a pô. ignorância do cara. 5 e 2, pô. Então, vamos primeiro aprender isso aqui direito. Depois a gente sobe. Vai, tira com. Porra, mete Abateu na pista, Esse foi pro rabo. Esse foi pro rabo. Tá na Esse pra pista, aquele meu latão. na pista. Vamos lá. 1,70. 1,70. Aí tá pedindo muito, viu? Do jovem. Do 1,70. jovem. 1,70. Bora, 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 Tá bora, devagar bora, bora, hoje, viu? bora, As bora, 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 b
Pena. Mas se pagou, viu? O primeiro pagou. O que importa é a primeira vitória. Relógio 1:30. Eu não sou de correr risco, não. Queria botar 100 conta agora no negócio. No 0x0. No 0x0. Aí deixa render bem, deixa voar. Não, eu não sou de correr risco. Deixa voar. Mas o primeiro já tirei, pô. Eu tô trabalhando no lucro aí, pô. Sim, pô, mas tu comentou do meu risco no segundo gol, não do primeiro. Não, caiu. Não. Eu elogiei sua estratégia. Salvou a primeira. A minha, né? É. Um ponto tá 4. Com o cara que não chega no curado ali, viu? Disse a tu? Derrubou as três telhas ali no colega. Ei, pare. Bora, relógio. Eu e tu e eu. Digo o número, irmão. Pra ajudar. É no silêncio, é? É difícil. Silêncio é difícil. Calma. Alvinho vai render. A torre pedindo. A torre desesperada pela informação que não chega. Bora, sabe? Tá, tu tá. Vai ficar até amanhã observando o voo, é porra. Não, é avião, é avião de Elon Musk, é automático, meu irmão. É automático, não tem piloto, não. Tá bom, relógio, largamos. Não, é a torre sempre joga, porra. Tamo dentro aí, ó. Ah, sou eu, vai. É a torre, relógio. Vai, relógio. Relógio, tu não é assim, relógio. Isso. Se diverte, garoto. A torre recuperando o estrago de Pedro. Aí, né? Foi um tifó de Pedro da porra. Foi assim, ó. Tifó de Pedro. Foi bem. Fiz o teu aí. Eu tava nessa intenção, né? Eu parar com já sacou. Tira. Pra não sofrer agora. Não. Teve um que foi um voo interminável. Transatlântico, meu irmão. Qual foi aquele voo? 650. Não, foi, mas quantos segundos? Foi muito tempo. Um negócio desse. 65. Teve um muito longo, foi. 600 segundos? Não, foi 60 segundos. Não, não é segundos não, né? Mas o máximo que eu vi jogando foi 97, eu jogando. Não, já teve 200 e pouco, 200 e pouco. 200 e pouco. Mas ninguém é, não. Ninguém deixa chegar em 200, não. Isso é 200 vezes o que você apostou. Ninguém deixa chegar, não. Ninguém deixa chegar, não. Do lado tem essa tabelinha que é massa pra iludir o cara. O cara fica assim. Isso agora ficou comprovado que os caras estão ligados na nossa live. Porque relógio do porra já vai em 11, aí botou a gente e saiu, acabou-se. Ó, vamos fechar ou vocês querem aperreio? Aperreio, 2 segundinhos. Então vamos de aperreio. Vamos, cara, de aperreio, você vê teu post porque... aí? É, então vamos, maestro. Não, vou ler não, porra. Pedra apurou. João Vitor foi bem pra caralho na cobertura da chapa. Hoje foi o último dia de inscrição da eleição do esporte. O vídeo de Bivar é muito ruim. Cássio, vamos dar uma tuitadinha. Cássio. Para. Vamos dar uma tuitadinha, dizer que vai falar. Chamar a turma. Pra turma chegar. Vai falando do time besteira aí. Fala de audiência aí. Sai a audiência de Fortaleza. Saiu não. Ah, eu vi que saiu com a apuração de vacas, né? Foi de 60 pontos. Mas os números consolidados da Globo, todos eles foram menores do que aquele número, que aquele número pode ser pico de audiência ou pode ser um número provisório, porque nos primeiros momentos da audiência, quando termina o jogo, sai um número, sei lá, 45 pontos, aí depois a audiência consolidada, aí, ó, na verdade era 40. Isso aconteceu, por exemplo, com Belém, deu 65 a previsão, ó, 65 e foi 60,5. Mas a audiência do jogo do Brasil, só pra, a gente até falou isso ontem, né, mas só para deixar registrado, foi a maior em 2 ou 3 Copas, no Recife é a maior em 4 Copas, a última desse nível tinha sido a estreia contra a Croácia. Mas já falando agora da eleição do esporte, de números assim. Calma, segura, pô. Então, falta outra pessoa, fala aí, então vou navegar. Deixa eu aqui. Vitor, dá 2 minutos aí de qualquer assunto. 2 minutos de qualquer assunto. Horóscopo. Relógio, bota dois. Bota um aviator aí pra turma, um aviator bônus. Segunda rodada. Em homenagem ao início da segunda rodada da Copa. Justo. A camisa do Vasco, né, Vitor, que tu tá usando? É, não. Do Inter de Porto Alegre. Rapaz, não, falando em Vasco. É da expedição, Diego da... Pô, é da expedição de Vasco. Diego Defante e aquele outro cara que tá com ele lá. Foram pra casa dos Chiques lá, né?
O bicho com a camisa LGBTQIA+ do Vasco, velho, na casa dos Sheiks, a galera repercutiu demais. Tem dois minutos aqui, ó. Roberto falou aqui, ó. É... O Central, é dois minutos de qualquer coisa, pronto. Pronto. Jogo Central. Central e Belo Jardim. Tem três curiosidades desse jogo. É... Uma. Existir, né? É uma delas. É exatamente isso. Uma das curiosidades é isso. É, esse campeonato atrasou por causa do TJD. A primeira curiosidade é que o Belo Jardim não festejou no campo o acesso. Ele subiu no tribunal, justo, porque o Petrolina escalou jogador regular, foi julgado, punido 4 pontos. E o Belo Jardim conseguiu acesso, mesmo com a campanha muito ruim na terceira fase. Fez 4 pontos. É, mas aí subiu. Aí a semifinal foi Porto e Belo Jardim. E o Belo Jardim eliminou o Porto em Caruaru. O time que subiu no tribunal, pegou a semifinal e foi para a final. E o Central pegou o Maguari, um bonito, e venceu por 1-0. Gol do craque Leandro Costa, aquele que fez o gol no Sport, né, naquela semifinal de 2018. Ainda está lá no Central, fez o gol e a final vai ser Central e Belo Jardim. Aí agora vamos para a segunda curiosidade. A primeira é a presença do Belo Jardim, que é um time que tinha ficado fora e subiu e agora já está na final. Mas Maguari e Porto subiram para a primeira divisão também, tá? Foram 4 clubes que subiram esse ano. É, a segunda curiosidade é que o regulamento da Série A2, isso sim é mudança de regulamento, foi modificado ontem. Ontem. Aí fala, como assim? Porque a final do Pernambucano, da segunda divisão, previa jogos ida e volta. Era a única fase onde se teria ida e volta. Todas as outras fases, já foram 4. A final é a 5ª fase. Todas as outras fases foi turno único. Ou turno único, ou caso da semifinal, um jogo único. A final seria ida e volta. Como teve o atraso do TJD por causa do julgamento e os times precisam dar férias para fazer a pré-temporada, porque o Pernambucano da primeira divisão vai começar em 7 de janeiro, todo mundo decidiu, os 4 clubes e a própria federação, disse, ó, bota a final em jogo único, os 4 clubes, ou seja, unanimidade. Lembra, Fred, daquela regra que tem que ter unanimidade? Tem que ter unanimidade. Bastava que eu não quisesse. Os 4 quiseram, a federação fez o entendimento, os 4 quiseram e vai ser a final. Ou seja, o regulamento foi modificado ontem, vai ser um jogo só. E vai ser no estádio Central, que tem a melhor campanha. Vai ser Central e Belo Jardim. Aí agora, a terceira curiosidade. É... Vai ter premiação. O Fred falou que é um jogo que ninguém sabe. É, beleza, ninguém sabe. O jogo vai começar 3 da tarde, domingo. 1 hora antes de Espanha e Alemanha. É foda. A turma vai perder o primeiro tempo de Espanha e Alemanha na Copa do Mundo. É bizarro. O jogo, sei lá, podia começar 2 da tarde. Mas aí, então, uma da FPF que vai trabalhar na transmissão é guerreira. É foda, é guerreiro, mas esse jogo poderia ser de manhã, poderia ter sido de manhã. Você vê que de manhã tem jogo também. Tá passando esse jogo, né? É, passa, como... a FPF sempre transmite. Passa, vai transmitir no YouTube da FPF. E também passa na TV Nova. É, mas o YouTube já confirmou que vai passar. Esse jogo vai começar de 3 da tarde. O campeão vai ganhar, na segunda divisão, por exemplo, vai ganhar uma premiação de R$75 mil. Não existe premiação na primeira divisão desde 2014. Mas como assim R$75 mil? É porque o prêmio é um carro. É um carro zero. Cuja versão mais simples, que é um Cronos, custa R$75 o 2003. E, obviamente, esse carro vai pagar uma folha e a premiação pelo acesso. Né? O time que ganhar esse carro, quem ganha essa final, termina o ano com as contas pagas, sem dúvida nenhuma, porque os salários são muito baixos, né? R$30, R$40 mil a folha, e ainda paga a premiação. Então, meu irmão, essa é a primeira vez que a segunda divisão de Pernambuco tem premiação, e a primeira não tem desde 2014. Premiação onde... um ganha e o outro não ganha, porque em 2023 o Pernambucano terá premiação. É, através do patrocinador, a Federação Pernambucana vai dar 1 milhão de prêmio. Aí o que é que os clubes decidiram no arbitral? Divide por 12. Aí virou uma mini cota. É, acho que é R$83 mil para cada um. Todo mundo vai ganhar. Em vez de colocar, vai ser 600 mil para o campeão, 400 por vice. 300, 700 para o campeão, 300 por vice. Não, decidiram, ó, que a premiação é uma cota. Não sei se é errado, se é certo, mas achei estranho. Então, premiação dessa de, ó, só tem isso aqui. Se tu ganha, tu ganha. Se tu perder, tu não leva nada. Há 8 anos que não aconteceu em Pernambuco. Vai ter nesse domingo. O carro é um Fiat Cronos, o carro que tomara Cássio. Que o Central ganhe, mas Central, né? Difícil. Vamos lá. Você é torcedor da Marvada. Você muito. Vai estar sócio, acompanhando. Né? Você vai estar acompanhando. Sem mas... dúvida. Eu vi hoje, pô. Vou ver domingo como eu vi hoje. Eu vi Inglaterra e Estados Unidos com o celularzinho aqui o tempo todo. E detalhe, não foi o jogo do Central que eu assisti, não, porque não passou. Eu assisti Porto e Belo Jardim para pegar as informações de Central e Maguari, porque a gente estava dizendo o tempo todo. Eu não vi o jogo do Central porque não passou. Eu vi o outro. Não vou ver a final. Claro que eu vou ver, saiu vazio. Não, a minha pergunta não é essa, não. Que você vai ver, eu sei. Eu quero saber de que hora sai o post. O post sai assim que acabar o jogo ou o post assim sai depois do jogo da Alemanha? Não, assim que acabar o jogo. Eu fico vendo o jogo na televisão aqui. Depende do resultado na hora.
Depende do resultado 20 dias depois. Bem mais. Se chegar campeão, chega grande, Cássio? Se o quê? Se chegar campeão. O Central, quando subiu o jogo do acesso, aí esse jogo passou na TV Nova, aí o presidente do Central, em entrevista, disse, feliz pra caralho, não sei o quê, é emoção, disse, e vou montar time pra ser campeão ano que vem também. Porra! o espírito é diferente, meu irmão. O espírito é diferente. Um dia ganha. E, rapaz, migrada, patativa. Tinha torcida, a torcida do Central foi pra Bonita assistir o jogo lá. Tem lá, você foi no Instagram do Central, a torcida, os caras foram, a galera pegou um micro-ondas e foi lá pra Bonita com o Arthur Tavares assistir lá o jogo. Enquanto a gente não entra efetivamente na pauta, maestro, leia esse superchat que a gente recebeu do Leonardo Petribu. Aproveitando a pauta, vocês já chegaram a debater sobre o modelo SAF no contexto dos times de Pernambuco? Se não, pretendem? Eu vou responder para você que já debatemos algumas vezes, nunca fizemos um programa específico sobre isso, mas vez ou outra, vira e mexe, a gente traz esse assunto na pauta, até porque com o Bahia efetivamente dentro desse processo, isso passou a fazer parte da nossa rotina, mas sem dúvida, Léo, a gente vai se debruçar aí nesse tema sempre que for pertinente, sempre que pintar aí a necessidade. Ô Celso, sobre esse tema, eu sempre digo o seguinte, eu particularmente não gosto muito de ficar fazendo conjecturas prévias, porque são tantos cenários possíveis, tantos caminhos, tantas diferenças, tantas possibilidades, que eu acho que a gente fica divagando no meio do nada, sabe? A gente foi muito cobrado pela torcida do Bahia, mas a gente esperou o máximo para ter informação concreta. A gente tem que saber qual é o modelo. Tá? É porque, assim, não dá para empacotar SAF como se fosse algo pré-pronto que você aplica. Vamos aplicar como SAF. Como se fosse uma Mac refeição, né? Ó, SAF, exatamente. Vem com isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, né? Então, assim, eu acho que, sinceramente, ou você faz um, assim, com um nível de aprofundamento absurdo, absurdo, e ainda assim você vai estar patinando na realidade, mas pelo menos você aponta caminhos, ou você espera um pouco. Eu acho que no nosso caso é inevitável esperar mais um pouco. Não tem nada de concreto, nada, absolutamente nada envolvendo SAF hoje, de concreto, para Sport, para Náutico, para Santa Cruz, né, no caso dos três clubes aqui do Recife. Ah, a atual gestão do Sport já disse que tem três conversas iniciadas, que já tem um projeto, mas veja só, primeiro, em época de eleição se diz muita coisa. Sempre bom deixar isso claro. Em época de eleição, qualquer risco vira desenho, né? Qualquer desenho vira projeto. A turma gosta de dar uma multiplicada em tudo. E segundo, que ainda assim são consultas, são né, em estágios iniciais. O Brasil tem suas primeiras SAFs em curso. Ano que vem a gente vai ter mais alguns projetos andando. Eu acho que é natural que sim, chegue. Né? Por quê? Porque é natural. Porque Pernambuco tem clubes tradicionais com bom poder de mobilização e quebrados. Né? Então, esse é o cenário perfeito para o SAF. Né? É um clube de bom alcance e desesperado por uma ajuda. Né? Então, por um recomeço, no caso, né? por um reset. Né? Mas eu acho que tem que ter muita paciência, porque daí também, para ser o início do fim, existe o risco. Né? O Santa Cruz não acaba nunca. Uma SAF do Santa Cruz, se não bem conduzida, se não com alicerces sólidos, pode ser ainda mais danosa. Né? Mas, enfim, vamos deixar acontecer. Isso, isso. E vamos começar a falar da principal pauta aqui desse último bloco, né? Que é justamente as inscrições da chapa para a eleição do Sport, em que se colocam aí dois grupos, né, encabeçados por personalidades que hoje se colocam em lados opostos. Um é Luciano Bivar, com vários cargos já como presidente do Sport, vários cargos dentro do clube, e o atual presidente Yuri Romão. Como é que vocês veem essas movimentações de bastidores até aqui? Pedro, pode iniciar aí para dar uma geral para a gente. Então, nessas últimas semanas aí, próximas da data, né, de inscrição das chapas, muitas reuniões pelas bandas da Ilha do Retiro, dos dois lados, né? Tanto da oposição como da situação aí. Hoje eu recebi uma ligação detalhando um pouco melhor a questão do Yuri e o porquê
da mudança em relação ao vice-presidente da chapa dele, né? Como antes era o André Fernandes, e agora mudou o nome, e o nome me escapou um pouco aqui, eu vou olhar. Mas é porque o André Fernandes internamente não tinha apoio de grandes lideranças, como Gustavo Dubé, como Eduardo Monteiro, como Guilherme Beltrão, que foram cabeças, né, de algumas reuniões, pelo que eu pude apurar, com o próprio Yuri, para tirar o André desse cargo, que, querendo ou não, internamente já vem dando algumas mudanças no esporte. O Fortunato Russo deixou o esporte recentemente por incompatibilidade de ideias. O Tota Martorelli também saiu, que era do financeiro. Carlos Santos, que era da base, também deixou. E vários detalhes que a gente acaba colhendo internamente sobre relacionamento, sabe, de A, B, C, D, E com André Fernandes. E tem outra pessoa próxima também do André Fernandes que não agrada tanto assim várias dessas pessoas no esporte hoje, que fizeram essa mobilização em relação à situação de afastar esse nome em troca de apoio. E foi o que aconteceu. Hoje o Yuri acaba surpreendendo, né? Porque para mim foi uma surpresa. Eu não esperava pela configuração, porque o André vinha sempre presente do Yuri em treino chegou aberto. Chegou com o Yuri hoje, né? Chegou com ele, esteve com ele na apresentação de Anderson Moreira, presente por lá também, naquela declaração no final da temporada também estava, entendeu? Então era um cara muito presente, e o Yuri acaba colocando o José Roberto Moura como vice, o Silvio Neves Batista como conselho deliberativo, né, e o Rodrigo Guedes, que hoje é do jurídico, como vice do conselho. Então é a configuração da chapa do Yuri aí, né? E a importância do Luciano Bivar para a oposição foi não vou tratar como junção, mas ele cortou. Mas é isso, né, mesmo. Direciona todas as forças para o lado só, né? Ele direciona, porque a gente tinha Eduardo Cavalho, tinha Zé Valadares, que inclusive está no Catar nesse momento. Tinha Delmiro Gouveia. Existiam outras possibilidades de nomes também que poderiam surgir. Caldas, né? Augusto Caldas também. O próprio Ricardo Pereira, que está no conselho do Luciano Bivar, que é o Cadico. Se especulava muito que ele poderia vir sozinho, como essa possibilidade de uma chapa também. Então eram muitos nomes, né? E é aquele famoso, no final das contas, a oposição burra, né? Na palavra assim geral, porque você divide o voto, entendeu? De quem teoricamente já tem a máquina na mão, né? Então o Bivar consegue aí centralizar tudo isso. Existia uma possibilidade, pelo que eu pude apurar, caso o Yuri não abrisse mão do André, de certas lideranças, como do B e como outros nomes também, estudarem a possibilidade também de apoiarem o Luciano, ou até ficarem isentos de um apoio aí também, né, em relação às eleições. Mas como o Cássio bem disse, hoje o João foi lá, fez um trabalho muito legal, ambos exaltados, né, porque o filho de Marcos Cabral foi tentar regularizar a questão dos sócios dele, da questão de sócio, e acabou que tinha um problema. E o Bivar acaba discutindo, né, com uma das funcionárias, e tem vários áudios aí rolando, né, falam em demissões, vão ser demitidos e tal. Isso causou uma preocupação na torcida em relação a futuro, né, sobre Yuri, sobre o próprio Luciano. E o Yuri discutindo, aparentemente, inicialmente, de uma forma tranquila, né, sobre o tema, e depois ânimos exaltados, né, separa. E toda aquela confusão que a gente acabou vendo aí durante a tarde, né? Eleições do esporte, mas só para não deixar de trazer também a composição da chapa do Luciano, o vice é o Augusto Caldas, que iria concorrer sozinho, né? E acaba juntando aí o Ricardo Pereira, o Cadigo, que se especulava que ele poderia vir também sozinho, vai para o conselho. E o vice do conselho é o Rafael Arruda. Então, Eduardo Cavalho também, que batia muito na questão de que não iria abrir mão, né, de concorrer, abre mão nessa reta final aí de retalhos finais dessas eleições do esporte. E o grande ponto também, né, de apoios à organizada, que é uma dúvida hoje também, já começam a surgir algumas informações que não é uma unanimidade de apoio de um lado ou de outro em relação a Yuri ou Bivar. Se fala que em relação a jovem, existe esse pensamento de que o nome, né, Bivar se aproxima da organizada nessas horas, né, de eleições. Então não é uma unanimidade hoje, e era uma preocupação
quem a jovem vai apoiar, né? Porque querendo ou não, sempre estão lá nas eleições e tem sua parcela de votos, né? A gente não sabe a quantidade ao certo, mas acaba que tem a sua parcela. E assim, hoje eu não sei o que esperar da eleição, por mais que as enquetes do Twitter deem essa disparada, né? Porque a gente sabe que Twitter não vota, muitas vezes Twitter não ganha eleição. Na época de Nelo e Milton, Nelo ganhava todas as pesquisas, né? E Milton, por mais que por uma fração aí de votos curta, acabou ganhando, né? A eleição, a primeira, Léo Lopes ganha depois do Zé Valadares, né? Mas é uma eleição que, para mim, vai ser acirrada e até então é incógnita. Eu não cravo ninguém hoje A ou B como está eleito. Eu não consigo cravar ainda, somente pelo andar da carruagem, né? Até, de fato, dia da eleição. Vamos lá, Pedro. Trazer minha visão sobre esses últimos acontecimentos, né, no esporte. E eu diria o seguinte, o primeiro ponto que se tem, e aí é uma visão geral, a se lamentar, é que eu acho que é um consenso, ou muito próximo disso, de que o esporte precisa de renovação, né, de nomes, de modernização, de profissionalização, de um caminho diferente daquele que vem prendendo o clube ao passado. E, de certa forma, tranquilidade também, né, Fred? Isso, né, mas antes da tranquilidade, eu acho que é um consenso, um desejo que o esporte tenha nomes novos. E acho muito, muito preocupante que a gente veja que as amarras do clube ainda prendem todas as composições. Todas as composições. Claro que a composição de Luciano Bivar, né, ela meio que encaixa e vai formando elos assim com nomes que eu acho inacreditáveis que ainda circulem. Tá? Que ainda circulem. Acho inacreditável que alguns nomes, como Zé Valadares, né, ainda sejam nomes, né, que estejam na mesa, que tenham voz, que sejam considerados de alguma forma. É estranho, tá? Mas eu acho que esse é o primeiro ponto. E do lado de Yuri também existem nomes que circulam, que são nomes que também acorrentam o esporte e prendem o esporte a uma fase que já deveria ter passado. Essa é a minha primeira visão, assim, e é uma visão de lamento. Porque o que a gente vê é que a sede de poder, né, a rinha política do esporte, né, e hoje eu vi um comentário de Geraldo, né, do Leia Já, do Twitter, dizendo isso, né, dizendo, pô, pena de João Vitor que tem que deixar de ver a Copa para cobrir rinha de velho rico, né, porque é um pouco disso, né, esses políticos assim, os caras que não transformam o clube numa política, e na política de quinta categoria, tá, e isso tritura os jovens, pô. O esporte é um ambiente hostil aos jovens. A gente viu na última eleição, né? Tudo que aconteceu. Essa saída de Fortunato Russo, né? Você vê todos os jovens que entram no esporte, que podem ser caminhos, eles se afastam porque a rinha de velho rico prevalece. Um bando de cara barbudo na cara que já fica agindo como um agitador, tá? E, como eu digo, prendendo o clube ao passado. Isso é um capítulo que o esporte precisa virar. Dito isso, essa ressurreição de Luciano Bivar para disputar essa eleição, ela mostra claramente duas coisas. Primeiro, que a oposição fragmentada sabia que não venceria a disputa. E mesmo que se unisse em torno de um nome, de Delmiro, de Augusto, também não venceria a disputa. Com o Luciano Bivar, por mais que todas as estatísticas, as pesquisas de Twitter deem um massacre, né, para uma vitória de Yuri, Luciano Bivar tem uns bastidores muito fortes, é um político forte. Nunca perdeu a eleição. Exatamente. É um cara que nunca perdeu a eleição. Nunca perdeu. Duas por consenso e duas com bate-chapa. Duas das maiores eleições do clube. Uma contra Vandesso Lacerda em 2000 e outra contra Homero Lacerda em 2012. Isso. Então, cria-se um candidato, sim, de peso, sim, competitivo, com extremas ramificações, né, de poder nos bastidores, e que, inclusive, inibe apoios a Yuri. Né? Não é tão fácil se posicionar contra Bivar. Eu não sei, por exemplo, do B e outros nomes, como vão... A primeira questão dessa eleição do esporte
acho que a gente pode até fazer isso em breve num programa, é colocar na tela as figuras políticas e tentar entender quem está de que lado, porque hoje nem isso é muito claro. Né? Hoje nem isso é muito claro. Porém, ao mesmo tempo, eu vejo nessa candidatura de Bivar um excesso de exposição dele a um risco desnecessário para a história dele no clube, que é que Cássio falou, acabou de passar. É um diretor, um dirigente do esporte com enorme poder dentro do clube, historicamente. Disputou 4 eleições, 2 por consenso, 2 vencendo nas urnas. E agora corre um risco real de ser derrotado de forma contundente até. Porque o Mello Lacerda foi derrotado de forma contundente numa aventura parecida. A de Homero foi mais em cima da hora, mas numa aventura parecida. E aquela bolha, naquele momento a bolha de rede social também apontava que o Homero seria derrotado de forma contundente, e foi. Então, assim, cuidado também para não achar que bolha de rede social é uma grande ilusão, porque ela tem poder. Como qualquer pesquisa, como qualquer enquete tem seu poder. Então, acho muito estranho Bivar ter comprado para ele uma causa que não é necessariamente dele. Tá? Ele está muito afastado das coisas. E é isso, Fred. Para tu não sair daí, desse afastamento dele, coloca nessa equação também o fato de ele ser presidente do PSL, né, velho? O cara fudiu o MDB, né? Isso, exatamente. Mas um cara que tem... Não interessa como ele chegou lá, mas um cara que alcançou um status político nacional. Eu não sei qual é a de Bivar voltando para... Não, agora eu vou dirigir um clube. O que me leva a imaginar que talvez ele não faça isso. Inclusive ele deu uma entrevista hoje dizendo que não precisaria estar aqui e tal. Mas enfim. Fred, só para dizer aqui que eu falei das eleições, ainda, como a Nelson falou, ainda teve 2005, 2006. Se eu não me engano, acho também foi Luciano, que aí passa para Milton, que aí Milton vira, mas também foi consenso do mesmo jeito, sem bate-chapa. Foi eleição sem bate-chapa. Então é isso, sabe? Eu não entendi muito bem porque Luciano trouxe para ele essa junção de causas aí e se expõe a um risco assim. Veja só, Homero ficou menor depois daquela derrota. Tá no silencioso, Celso. Basicamente desapareceu. Virou presidente de conselho e tal, mas ele perde o poder de você imaginar, porra, vou botar aqui Homero para ser um mobilizador de votos. Caso Luciano Bivar tenha uma derrota contundente, acaba o poder dele no esporte. E é um poder que, se ele está quieto, segue sendo, pelo menos na imagem de todo mundo, muito grande. Uma espécie de Fernando Henrique Cardoso. Talvez, se Fernando Henrique Cardoso tivesse disputado qualquer eleição depois, Fernando Henrique Cardoso tivesse com um moral bem menor do que tem hoje. Mas ele sempre se colocou como um cara acima da linha de disputa e altamente com alto poder de influência. Tanto que quando Fernando Henrique, que é um cara que não disputa eleição há anos e anos e anos, declara apoio a Lula, todo mundo faz, porra, Fernando Henrique está com Lula. E assim seria Luciano Bivar sempre no esporte. Qualquer candidato que dissesse, esse candidato aqui é o candidato de Luciano Bivar, porra, o cara já tem um peso. Luciano Bivar se coloca ao risco de perder esse peso, porque se o próprio Luciano chamar para si uma derrota pesada, ele enfraquece, né, esse poder imaginário e real que ele tem nos bastidores do clube. Fala, Pedro. Sobre o que vocês e Celso falaram, ele deu uma entrevista para João hoje e ele parece até um pouco desconexo com a realidade, porque o João pergunta ele em relação à questão dele ser deputado, dele estar presente em Brasília, né? E aí ele diz, eu não preciso estar aqui para conduzir o esporte. É um clube muito grande, com muitas pessoas envolvidas, e o fato de eu estar lá não quer dizer que o esporte vai parar. Então, assim, já tem esse porém. Ele já deixa claro que não estará por aqui, pelo menos assim, na grande maioria do tempo, né? E João também perguntou ele em relação ao Enderson Moreira. Aí ele faz, eu sei, é um treinador que estava lá no Bahia, né? Mas eu não sei muito, não estou muito por dentro, não. Isso aí é com a diretoria do futebol. Então, dá essa sensação de fato desconexo com o que está acontecendo no clube hoje. Luciano, vem cá, vai, você concorre e vamos ver o que acontece. Dá essa sensação de que ele não queria, não sei, tá um pouco desconexo. Para ele, há um risco, e eu acho que a campanha de Yuri vai trabalhar dessa forma,
E o pior é que talvez a própria campanha do Luciano aceite essa contraposição, vão tentar fazer uma espécie de campanha de modernidade contra passado. A história dos dinossauros de novo, né? E dentro da nossa bolha, repito, YouTube, Twitter, Instagram, redes sociais como um todo, vai ser sempre um desenho de alinhamento natural com novos caminhos, né? E você vê pelo nome da chapa. Porque assim, eu vejo que algumas pessoas que estão do lado dele gostam dessa história de Dino, né? Não sei o quê, de ser passado, do jeito da gestão antiga, do modo antigo. O nome da chapa dele é Lealdade ao Esporte. A de Yuri é Esporte do Futuro. Você vê pelo nome das chapas também. Né? Isso. E detalhe, isso pode ser muito oco do lado de Yuri também. Eu não sei o quanto Yuri representa de modernidade, não. Mas a gente sabe o quanto Luciano Bivar não representa em nada de modernidade, de alinhamentos necessários, né? Então, assim, vamos ver os próximos passos. Particularmente, e aí, enquanto torcedor, tenho me distanciado muito, tenho diminuído meu interesse gradativamente, acho isso perigoso, acho isso ruim, né? Até porque eu sempre fui um torcedor muito presente, mesmo como jornalista, mas... E aí, como jornalista também, como, queira ou não, um cara que muita gente segue por interesses diretos relacionados ao esporte, vou também me fazer informado, atualizado, na medida do possível. Né? Mas eu acho que esse é um cenário que eu não queria. Tá? Que eu não queria. Eu acho que a gente poderia ter um ganho muito grande aí com novos nomes, tá? Como eu falei aqui, o Fortunato Russo. Já pensou em ter o Fortunato Russo disputando eleição? O próprio Augusto Caldas, sabe? Essa saída foi estranha, porque foi antes de finalizar a obra da reforma. Apesar de ter dito que vai sair, mas... Eu acho que está precisando que o oxigênio circule, tá? E me parece um retrocesso ter toda a oposição transformada em Luciano Bivar. Eu acho que é até frustrante para algumas pessoas que criticam o trabalho de Yuri ter que fazer uma escolha dessa. Seria muito bom que a gente tivesse jovens pessoas. Quando eu falo jovem, não estou falando de 20 anos, não. Jovem, pessoas renovadas de outras áreas, entrando em chapas livres. Mesmo que perdendo a primeira eleição, perdendo a segunda, mas em chapas livres, sabe? Em chapas com menos amarras, com menos acomodações de interesses, sabe? Com até menos. Para se apresentar, né, Fred? Porque assim, não adianta muito também você ter uma chapa e ela tá toda acomodada, toda aquele passado acomodado ali, e você vira uma chapa muito pesada. Mas, de novo, está muito distante do esporte, né? Infelizmente. E vamos ver o que é que, para onde caminha aí essa eleição e para onde se direciona, porque apesar de chapas inscritas, o esporte é tão instável que as coisas mudam até depois da eleição, né? Renúncias se tornaram comuns no esporte. Veja que loucura. Yuri Romão é um presidente que era vice e assumiu pós-renúncia. Bivar já renunciou, perdi as duas vezes. Meu irmão, Bivar já foi tantas vezes presidente que estava vendo aqui. além dessa, foram seis. Foi até checar, porque eu disse, porra, na hora que Anderson Vasconcelos falou, cara, teve de 2006. Pô, é verdade, foi presidente centenário. Teve a primeira de todos, quando o Bivar era bem mais novo ainda, que ele foi o sucessor de Homero. Ele era o vice de Homero, por isso que, na verdade, até esqueci da figura dele como vice, de 87 a 88, mas ele vira o presidente de 89 a 90. Tanto é que a estrelinha de prata no uniforme, fique certo que ela continua existindo por influência de Bivar. A discussão do escudo do esporte só ter duas estrelas douradas, muita gente gosta de, pô, só deixa só as duas douradas. A prateadinha ali, mesmo menorzinha, diminuir, tem essa influência. É uma figura que consegue ter influência de uma linha que você fala, pô, eu particularmente, veja só, é uma opinião, eu acho que era para só ter as duas douradas. Veja, a prateada cabia quando tinha uma dourada prateada. Na hora que chegou a segunda, a prateada ficou deslocada, mas ela é a conquista de um presente de uma influência gigantesca. Quando ele perde a eleição dessa, Cássio, já fica mais fácil tirar a prateada. Ele perde a eleição dessa. Ele já perde força. Pela influência, está falando. Né? Só para fechar aqui a minha parte, respondendo o João Paulo, ele pergunta, dá para comparar a tentativa de volta de Bivar com a volta de Paulo Carneiro do Vitória? Eu vou responder porque eu pensei nisso uma hora antes do programa. Eu disse, caralho, tem o quê de Paulo Carneiro?
nisso. Eu acho que não. Mas eu respondo que não. Eu respondo que não. Por um motivo. Vê só, se eu pensei, é porque em algum momento... O poder político e econômico é muito maior. É, exato. Primeiro, Bivar, ele tem um alcance, como o Cássio falou, político e econômico, incomparável de Paulo Carneiro. Né? Bivar traz alguma estabilidade ao esporte nesse aspecto. Né? Por influência, por dinheiro próprio, por política, seja lá pelo que for. E dois, Paulo Carneiro, ele é centralizador. Ele entra para mandar no Vitória de ponta a ponta. Contratar jogador, demitir treinador, dobrar uniforme. Ele vira o tudo do Vitória. E Bivar seria um presidente distante. O próprio falou isso hoje em entrevista. Delegador, né? Seria um presidente como ele foi das últimas vezes. E não acho que isso seja horrível, não. Não acho que isso seja, que absurdo, não. Se as coisas fluírem, não. O problema é que as coisas não vêm fluindo. Mas, então, nessa comparação Bivar e Paulo Carneiro, eu não acho que ele representa o risco também que foi Paulo Carneiro, não. E, assim, sobre essa questão toda que existe por trás de Bivar, Bivar não teria como estar no Recife. Bivar não teria como estar perto, nem que ele quisesse. Bivar é presidente do União Brasil, um partido de 59 deputados na próxima legislatura, um partido de 10 senadores, um partido que tem conversas sobre uma possível fusão com o PP, o que faria já aí uma bancada ainda maior, um partido ainda mais poderoso. Então, assim, caso... Ele pode ser presidente da Câmara. É possível. Caso as coisas caminhem da melhor forma possível para ele, ele pode, daqui a 3 meses, estar no top 10 das pessoas mais importantes nos bastidores da política brasileira. Então, não tem como esse cara estar ligado na gestão do clube do futebol. Não tem como esse cara estar, pelo menos, ligado de maneira presente e ativa. Não estou dizendo, claro, que isso inviabilizaria algum trabalho específico, que isso vocês entenderam a palavra que quis dizer. Que isso impediria a construção de um trabalho na gestão do clube, mas ele não teria condições políticas de fazer um acompanhamento próximo, nem que ele quisesse. Exato, exato. Eu acho que esse, no fim das contas, é o grande X da questão, né? Me estranha muito, sabe? Eu tento buscar a resposta e constantemente a resposta é Luciano tentando realmente unificar essa ideia da oposição, não deixar ela tão pulverizada, mas de, ao mesmo tempo, uma declaração já clara de que ele não vai fazer da gestão do esporte sua prioridade de roteiro. Não faz sentido, pô. Não faz sentido. Como eu disse, estou falando que é o maior político ou um cara que está há décadas e décadas acumulando experiência no Congresso. Não é isso, não. Mas o fato é que, seja por qual caminho ele tenha chegado lá, o Bivar se tornou um dos principais políticos dos bastidores da política nacional. Isso é um fato, está aí. Pô, um cara que, desde da campanha que elegeu o Bolsonaro, ou principalmente nos primeiros meses que sucederam a eleição de Bolsonaro, cara que está no centro do noticiário brasileiro, político brasileiro, como uma figura central, de certa forma. E hoje, Celso, ele é o elo do União Brasil com o PT, né? Isso. Tem conversas em estágio avançado. Ele é quem tenta transformar a União Brasil em um partido mais próximo do futuro governo, né? Isso, exatamente. Então, assim, não vejo como... E vai governo, né? Sempre. Seja qual for o governo, uma tatuagem centrão aqui na testa. E vai no governo. Ô Celso, a pergunta do Elivelton Rodrigues: não corre o risco dele fazer o mesmo que Milton fez, renunciar e o vice assumir? Internamente existe esse zum zum zum, entendeu? Mas dificilmente alguém vai confirmar isso até uma possível candidatura, né? Mas existe esse zum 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 e que incomodou. É o que todo mundo está pensando, esporte, Pedro. Né? Assim, é o que todo mundo está pensando. É o que está todo mundo pensando, pô. Na prática é isso. Pô, como é que o Bivar vai sair, vai largar o Congresso, vai largar a mesma negociação com o presidente, com o futuro presidente, com, sabe? Não, agora eu vou sentar aqui com o Anderson para falar do esporte. Não
Não é, velho. Não faz sentido. Não faz sentido. Não vejo isso acontecendo. Por qual motivo isso aconteceria? Então, pô, eu não sei. Às vezes eu acho que o cara se acha tão poderoso, tão dono de tudo, que acha que todo mundo é realmente otário, né, velho? O cara acha realmente que tá, o que ele falar, todo mundo vai comprar. O que ele falar, todo mundo vai assinar embaixo. É melhor do que Eduardo Cavalho, é melhor do que Zé Valadares. Sim. Traz garantias maiores, né? Eu preferia que Augusto Caldas apresentasse mais a visão dele, as ideias dele de futebol, sabe? Porque é isso, eu queria renovação. Não é mesmo que Augusto Caldas esteja ligado a muita gente, como o próprio Bivar, mas, porra, cara nova, gente nova, né? Perde uma eleição, ganha outra, sabe? Aí lá vai a gente ter que ouvir Luciano Bivar, que não sabe quem é Edson Moreira, que não sabe o que é... Assim, cá entre nós... Vai, né? Falar de imposto único na ilha, viu? Conversa só, cá entre nós. Conversar sobre futebol com o Luciano Bivar há 10, 15 anos já não era fácil. Tamanha desconexão dele com o futebol. Né? Hoje, mas enfim, vamos ver para onde caminha, né? Aguardemos cenas dos próximos episódios. É, galera, com isso a gente vai chegando ao fim aqui de mais um programa, tá? De mais um álbum da Copa. Espero que vocês tenham curtido. É, seguiremos com nossa programação diária. Lembrando aqui, sábado e domingo, programa às 20h30, tá? E na segunda-feira, marcado para as 20. Ah, qualquer novidade, a gente vai atualizando vocês. Não, sigam nas redes sociais. Eu pedi uma coisa aqui, dê uma moral pra gente no Instagram. Meio-dia? Gente lá no Instagram. Não, 1 da tarde, né? Não, meio-dia. Não, meio-dia. Sim. Não. É 1 da tarde, então, se for o jogo. 1 da tarde, 1 da tarde. Meio-dia é a hora da gente depois. É 1 da tarde. É 1 da tarde. Pô, no almoço, curioso esse horário. Vai ter muito churrasco por aí, pô. Não, é uma segunda-feira, né? Vai. Não, não é segunda-feira. É jogo do Brasil na Copa, pô. Jogo do Brasil na não Copa. Não existe segunda-feira em Copa do Mundo. É feriadão, né? É feriadão, final de semana. Jogo do Brasil na Copa não interessa o dia, pô. É ponto facultativo, assim, é basicamente. É jogo assim, do Brasil, né? Na Copa, exatamente. E contando o tsunami, não dá pra enfrentar o tsunami, não, pô. 100 milhões cenário, de pessoas viram o jogo na televisão, na Globo. 100 milhões. Não dá pra ir contra não isso, não. Não vai ser nem naquele ritmo de vai trabalhar de manhã, volta no início da tarde. 1 da tarde é capaz dos patrões liberarem pra muita gente ficar em casa o dia inteiro. Então é. É o patrão, se for esperto, dá folga. Em vez de meter o expediente, em vez de perder o dia de trabalho, o cara disse, meu irmão, é melhor dar sei não. Ô, Vitor, tu é esporte, né? Sim. Foda. Tá meio cedo pra usar essa camisa, não, João. É foda. Lembra o que Atos... Acomodado faz tempo, lembra, né? O pacote. Lembra o meu pacote em troca de Atos? Pode mandar, Vitor. Ah, Vitor tá nele, pô. Veja só, do ND 45... A turma tem um pezinho assim para esse pacote. Iago, Vitor, é tudo no pacote. Tá meio cedo, né? Bom é que ele foi contar, mas a gente parou aí. Não, botei Breno. Tem muito, Arandi, que era lá do... É rubro-negro, mas adora a segunda divisão. É, pô, vai te lascar, pô. Arandi? Né, não é isso? Ligado. Não, era de respeito. Tava muito nervoso no radinho na hora da final da Copa do Brasil. Tava muito, muito nervoso. Não, eu tenho 10 fáceis, porque eu só não posso revelar todos, não. Eu tenho 10 fáceis. Você tem 10 o quê? 10 para trocar por Atos, fácil. Ah. Bom, galera, então é isso. A gente vai chegando ao fim de mais um programa. O relógio já não é mais o mesmo também. O relógio já não é mais o mesmo. Charni vai morar na casa do cacete, mano. Então, já Caxias vai também, né? Largou o Leãozinho. Piedade. Tá em Barra de Jangada. Não. Caxias do Sul, o grau de dificuldade. Tá onde, pô? É Barra de Jangada, eu entendi. É o mesmo, cara. Caxias do Sul. Tá uns 3 anos já lá, 2 anos, 3 anos. Eu pensava que era Barra de Jangada. Tava falando assim que foi morando pra assim. É Barra de Jangada, 5 minutos da casa de Fred. Dois. Mas Fred tá aqui na casa do caralho agora, pô. Fred tá longe. Se tu meter um booking, um preço de passagem, vai chegar pra falar com o professor em Lisboa, em Caxias do Sul. Talvez seja mais barato. É linha reta, pelo menos. Pega o voo. Pra Caxias não tem Recife, Porto Alegre, é difícil. Ainda tem que pegar um ônibusinho. Tu pegar essa aqui, Recife aqui, tu pega um TAP, o professor já te espera ali no desembarque. Total. Iria mesmo. Mas é isso, galera. Vamos chegando aqui ao fim de mais um programa. Obrigado a todos pela companhia. Nos sigam no Instagram, nos sigam nas redes sociais. Deposite o seu like aqui, que faz a diferença pra gente. Muito obrigado. Forte abraço.
E até a próxima.